Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos para mais uma live do Contragolpe. Na live de hoje vamos falar aí do One UFC que acontece hoje, né? A gente tem aí a luta do John Lineker no card principal, né? A luta principal do evento, ele vai enfrentar aí o Worthen. E antes de eu continuar a live, primeiro um feedback de vocês de como é que tá o áudio aí, certo? Boa, Renan chegando aí, falou que já tá assistindo. Vem me ver jogar também, perguntou. Tá passando na página do One, sim. Pra galera que tá perguntando, vou até tirar o logo aqui pra ficar aparecendo vocês. Tá passando sim na página do YouTube do One, tá passando o evento. Então dá pra você assistir lá com a narração aqui, se você quiser. Eu mudei um pouquinho o sistema de pontuação aqui pra poder facilitar o entendimento da galera. Pra quem não sabe, a pontuação é diferente do One UFC, né? Você não pontua round a round, e sim a pontuação global da luta. Ou seja, quem chegou mais perto de finalizar, ou mais perto de nocautear, abre uma vantagem. Então eu fiz agora com duas barrinhas, né? Uma barrinha azul, uma barrinha vermelha. E aí eu vou aumentando o tamanho da barrinha conforme eu acho que aquele lutador tá chegando mais perto de vencer a luta, certo? Joemar falou que o som tá bom, Marisa falou que tá top o áudio, obrigado aí Marisa. Renan, deixa o like, isso aí galera, vamos chegando e já deixando o like. E a gente vai ter aí John Lineker contra o Worthen na luta principal, luta que tá valendo aí uma provável chance pra disputar o cinturão na próxima rodada, já que John Lineker é o primeiro do ranking. Então ele conseguir essa vitória aí, é chance boa de na próxima rodada ele conseguir disputar o cinturão, certo? Tá chegando o pessoal aí. Enquanto o pessoal tá chegando, a gente vai trocando aquela ideia marota por aqui. Não sei se vocês querem que eu narre as outras lutas do One. Essa luta que acabou agora foi muito maneira, do Nicky Holtzken. Conseguiu um belíssimo nocaute aí com um chute alto. Pegou ali na cabeça do Wayne. Ele já tinha conseguido um knockdown antes. E no segundo round conseguiu um belíssimo nocaute com um chute alto. Foi muito maneiro, realmente. E a gente vai ter aí agora mais quatro lutas, se eu não me engano. É um card curtinho. Tá faltando aí, é isso mesmo, né? Um, dois, três, quatro lutas pra acabar o evento. Então é isso, só tem cinco lutas mesmo. Vai ser bem legal. Alguém perguntou alguma coisa aí? Deixa eu ver aqui o chat que eu não consigo ver. André, alguma chance de concorrência na transmissão do UFC? 70 pila por mês no combate não tem condição. Eu acho improvável, né, cara? O canal Combate aqui no Brasil tem um contrato de exclusividade, que você pagou uma grana pra ser exclusivo, então não vai abrir mão, não. Fala, André, vai comentar as lutas do PFL, Verdun, Rory, Pettis? Vou sim, Gilberto, na medida do possível, né? Vamos ver, né, o que casa também junto com o Bellator, talvez fique complicado de fazer tudo ao mesmo tempo, mas nesse final de semana tem Pettis, né? A gente vai ter o Pettis enfrentando o Collard e a gente vai fazer live sim na sexta-feira do card principal aí do Bellator, do PFL, certo? PFL, pra quem não sabe, vai ser transmitido pelo canal Combate também. Lineker vai passar o carro no primeiro round, André. Anota aí depois. Boa, Marisa. Também tô nessa aí. Aliás, no palpitão, eu fui de Lineker. Acho que todo mundo foi de Lineker. Mas a galera não tá colocando tanta fé assim no Worthen, não. Lembrando que ele tá lutando na categoria peso galo, mas o galo do One é como se fosse a categoria peso pena. Então é um Lineker vitaminado, digamos assim, certo? Boa noite, Cedric, chegando aí. Fala, galera, meu chefe. Quem me dera ser chefe. Borussia também chegando aí. Salve pra você. A galera vai chegando aos poucos. Eu não vou transmitir, não vou narrar essas lutas que estão rolando agora. Vou deixar para lutas principais, porque eu acho que não tem muito interesse pra vocês. Mas interessante talvez se a gente trocar uma ideia, bater um papo. Eu acho que vai ser melhor. E a gente narra só a luta principal, não sei. Vocês vão me pedindo aí, vão falando, e aí qualquer coisa a gente fala lá. Por enquanto, tá, se quem quiser assistir, tá passando no canal do One no YouTube. Então dá pra você ver lá as lutas que estão rolando. Comentem aí depois o que vocês querem, se vocês querem que eu narre a luta, ou vocês querem que eu fique aqui mais batendo papo com vocês, certo? O Renan botou aí que vai ser, sem dúvida, o Lineker por nocaute. A galera tá animada com John Lineker. Tá chegando o pessoalzinho aí. Vamos colocar, vamos não esquecendo de dar aquela curtida marota. Eu sei que a galera não está animada para uma quarta-feira. Quarta-feira não é um bom dia para um evento enfim, de artes marciais. A galera não fica acordada até tarde, normalmente trabalha. Mas como hoje é feriado, eu acho que vai ter, talvez tenha uma galerinha boa aí. Para quem não viu, a gente já saiu um vídeo hoje dos palpites da semana, né? A gente já soltou o palpite aí de Kamaru Usman contra Jorge Masvidal 2. Esse vídeo já tá no ar. Vai sair o vídeo das duas outras lutas que valem cinturão ainda. E algumas notícias, já tá tudo preparado pra essa semana. Também tem palpitão saindo essa semana. Então tem muita coisa legal pra gente poder discutir por aí, certo? O Lucas botou, perguntei por que na Globo não tem mais exclusividade da Fórmula 1. Daí pra assinar o canal do YouTube oficial da Fórmula 1.
com telemetria em tempo real, uma hora deve acabar a exclusividade de combate. Valeu, André. Pois é, depende do quanto retorna, né, Lucas? É, a Globo abriu mão da exclusividade que ela tinha porque não estava dando audiência que compensasse ela pagar o valor que ela pagava pela exclusividade. Enquanto para o canal Combate valer a pena, ele vai continuar mantendo. Se ele contratando o PFL agora para transmitir também, eu acho que está mais perto dele trazer outros eventos para o canal Combate do que dele abrir mão do UFC, né? Vamos lá. Vamos bater um papo mesmo, mandou Isael. Boa, que canal passa o One no Brasil? O Hobbs é o canal do One Championship, no YouTube. Tá passando lá agora, inclusive. Tá entrando os lutadores agora. Lineker já é campeão hoje. Já é campeão hoje. Ele nocauteia no primeiro round. Depois ele atropela o Bibiano Fernandes também. Ele é meu vizinho, mora do lado da minha casa. Pô, Marisa, ele é bom demais. Nessa categoria com peso maior, vai ficar encardido pra caramba. Ele já fez luta dentro do ano, conseguiu vitória. A expectativa é essa, de que ele consiga atropelar. Vamos ver. Vitor Camacho, cheguei. Boa, Vitão. Chegou junto. Gilberto Aloy. André, o combate tem que inovar sua grade de programação. Tem muito repeteco. Pois é, Gilberto, na verdade. O canal Combate, ele mudou a grade dele, né? A gente tinha outros programas, programas de entrevista e debate. Eu participei lá com Prota algumas vezes, foram pelo menos 2 vezes eu fui lá. Tinha um programa também depois da luta e tal, Revista Combate. Tinha vários programas interessantes que tinham discussão, mas o que o canal e a Globo decidiram foi cancelar todos esses programas de auditório lá. E agora, realmente, agora na pandemia tá pior, mas isso aconteceu antes da pandemia, né? Então, eles tiraram isso e não colocaram nada no lugar, né? E fica só repetindo, fazendo reprise. Eu acho que é um desperdício de quem domina toda a grade de todo o arsenal que eles têm de highlights e tal dos lutadores. Podiam fazer muita coisa legal, infelizmente não estão fazendo. Tem que chamar vocês aqui do YouTube. Se chamar, eu vou, viu, Vitor? Rob chegou, obrigado. RedeTV também, TV aberta agora. Pois é, Renan, a RedeTV tá com um grande problema, né? Olha só, olha a estratégia. Você tem um evento de MMA que é transmitido de graça no YouTube na quarta-feira. Aí na sexta-feira você faz uma reprise desse evento que já foi transmitido de graça, só que no mesmo horário do Bellator, que é inédito. Não me parece uma estratégia muito boa, não, hein? Robson falou assim: vai assistir sua live, sei lá, boa! Que aí você escuta a gente comentando aqui e vai trocando uma ideia por lá. Fazer algumas coisas diferentes. Podia ser, seria bom, né, Vitor? Mas não vai, não. Luiz Carlos mandou em tô na área. Preciso de um concorrente, mandou aí o Alex Show. Ah, mas para ser concorrente do Canal Combate tem que desembolsar uma grana boa para poder abrir essa exclusividade aí. É muito difícil. Renan mandou um aí não, né, André? Pois é, mas é isso que a RedeTV tá fazendo. Aí, né? Fica bem complicado. A gente vai ter aí o Suata que vai enfrentar o Lital. China contra Japão, mas enfim, são dois lutadores que vocês não conhecem. Vou ficando bate-papo aqui, que eu acho que é mais da hora a gente bater papo. E na hora que entrar o John Lineker, aí a gente vai para a narração da luta e eu vou combinando com vocês aqui como é que vai sendo, certo? Bom demais. Quem estamos online aí? Ó, tá chegando uma galerinha maior aí. Galera, não se esqueça de dar aquela curtida marota, porque ajuda demais a gente a poder crescer aqui no canal, né? Então vocês vão chegando, já vão dando a curtida. Quem quiser mandar pergunta, vai mandando pergunta aí que eu vou respondendo. Tô lendo aqui os comentários de vocês. Esse evento do One FC é bem curtinho, hein? O UFC hoje não, hoje é o One FC Sasuke. Desculpa, cara, tô toda hora dando tapa no microfone. Na gravação também fiz isso, foi mal. Hoje é o One FC, sexta-feira temos PFL, no sábado temos UFC. Aliás, que UFC, hein, meus amigos? Que UFC esse final de semana? Ah, tá marcado para que horas a luta do Lineker? Não tem hora marcada para a luta dele, mas são só 4 lutas nesse evento. A gente tá agora com o Suada contra o Lital, já estão dando cage. Depois a gente tem o Gafurov que vai enfrentar o Yon. Depois vai ter o McLaren que vai enfrentar o Akamatsu. E aí, John Lineker contra Troy Worthen. Então não deve faltar muito, eu acho que, sei lá, mais 11 horas deve ser a luta aí do John Lineker, certo? Tô vendo os Cavaleiros do Zodíaco, Sasuke. É uma boa programação pros anos 90. Tá meio atrasado, enfim. Tá marcado para que horas a luta do Lineker já valei. O Pastore Nery tá indo de Lineker também, também acho, hein?
André, esse Curtis Millender que vai enfrentar o Rory McDonald tem algum tipo de chance? Eu me lembro dele no UFC, mas acho que ele não tem. Cara, ele tem um poder de nocaute grande. Pode dar trabalho pro Rory McDonald, depende de qual Rory McDonald entrar no cage. Se entrar no cage o Rory McDonald faminto que quer se tornar campeão do PFL, eu acho que o Curtis vai ter muitos problemas. Mas se entrar o apático Rory McDonald, pode dar complicado. Pedro Jorge, não tá valendo o título essa luta, não. O título é do Bebiano e ele. Se o Lineker vencer essa luta, provavelmente ele fica na cara do gol para disputar o cinturão na próxima rodada, certo? Sábado do UFC 261 vai ter público, que é isso, Vini? Vai ter sim, vai ter público. No UFC 261, a gente vai ter, acho que foram 15 mil ingressos vendidos, arena lotada, vendeu em segundos, aí segundo o Dana White. E vai ter o grito da galera aí durante a luta, coisa que a gente não tá nem mais acostumado, né? A gente tá acostumado a ouvir o corner soprando ali no ouvido do lutador tudo que ele tem que fazer. E a gente vai voltar à situação em que a gente tem. Em que a gente tem o barulho da galera. Qual o Pix do canal? Bom, já que vocês estão perguntando, vai aí, ó. A gente tem Pix e o PicPay, tá aqui em cima. Só você pode clicar aí no. Aliás, aqui. Clica aí no código de barra, tá disponível para vocês. O Pix do canal Contragolpe é pixcontragolpe@gmail.com, né? Criamos para facilitar a vida de vocês. Que horas é a luta do Lineker? Perguntou aí a Lorraine Mo. Ah, Lorraine, eu imagino que vai ser por volta das 11 horas da noite. A gente está tendo a luta do Sawata contra o Miao agora. E a gente tem mais duas lutas depois da luta do Lineker. Então, daqui a pouco chega lá, certo? Qual o peso dos atletas meio-médios do ONE? É o peso dos atletas médios do UFC. 83 quilos, Ismael. Não dá para ouvir o corner falando com o atleta. Não vai dar, não. Com a galera gritando, com certeza não vai. Esse canal é diferenciado. Faz live até de outros eventos. A maioria só dá um prestígio ao UFC. Tamo tentando, né, Cedric? Tamo tentando. Abrindo o leque de coisas que a gente, pra gente comentar. Mas é que negócio, a gente não vai fazer todos os eventos do ONE, né? A gente tá fazendo esse evento do ONE porque a gente tem John Lineker, a gente sabe que é um lutador popular do Brasil, mas quando você tá falando só de lutadores não populares, você vê, uma live a gente tá aqui com 10% do que a gente tem numa live do UFC ou numa live do Bellator de gente assistindo. Aí isso desmotiva, a gente fala, pô, não tem ninguém vendo, o público não quer assistir isso, então não vou fazer essa live, né? E olha que hoje tem John Lineker, né? Que é conhecido no Brasil, né? Luiz Felipe, vou fazer um Pix, pouco mais de coração. Canal bom, façam também. Boa, Luiz. Vamos ver se funciona os alertas. Eu deixei todos os alertas ativados mais uma vez. Vamos ver se dessa vez vai funcionar. A gente está com um problema nesses alertas. Existe uma conexão direta para fazer os alertas, mas por algum motivo os alertas não aparecem. É meio frustrante, mas tudo bem. Lineker está em qual peso agora? Ele vai lutar na categoria peso galo, que. No ano corresponde ao peso da categoria peso pena do UFC. Então é isso. Deixe o like, inscreva-se e compartilhe. Boa, Cedric, é isso, bom demais. Qual o peso dos pesados do ano? Boa pergunta, deixa eu ver aqui. Eu não me lembro de cabeça. Mas tem. No próprio. Enquanto a gente está batendo papo aqui, dá pra ver, né? One Championship. Pesos pesados. 265 libras. É o mesmo do UFC. É isso? Já digo pra vocês, espera aí. Os pesos pesados acho que é igual. É isso aí, peso pesado é igual 265. O Anão Cerrudo teria chance no ON? Claro que teria, a qualidade técnica dele é muito grande, né? Então o peso é 265 libras e 120 quilos, o peso pesado do ON. Quem perguntou aí foi o Hobbs.
Fábio. Oi, Fábio. Gilberto mandou, André, não veio o Masvidal, não vejo, deve ser não vejo, né? O Masvidal ganhando do Camaro tecnicamente. O Camaro é mais lutador. Pra mim, o Masvidal virou diva depois daquele nocaute com o Askren. Até assim, o Askren faz merda. Eu concordo, Gilberto. A popularidade que a gente teve aí, a popularidade que o Masvidal criou, ele criou basicamente naquela luta ali contra o Ben Askren. Ele já tinha aquela aura de brigador de rua e tal, não sei o que, bababá, da época lá, e que ele lutava no quintal, lutas ilegais. Mas ele cresceu depois do Ben Askren. Aí teve lá o Badass Motherfucker, que foi o cinturão que ele disputou com o Nate Diaz, ele venceu também. Então acabou aumentando mais o hype dele. Eu acho que o Masvidal é um cara aplicado. Eu acho que o Masvidal, a diferença básica que vai ter nessa luta é que ele vai estudar o jogo de trocação do Kamaru Usman e tentar encontrar uma brecha para poder conseguir nocautear o Usman. Se ele conseguir de primeira, pode ser que ele quebre a banca e consiga aí se tornar campeão. Se ele não conseguir e, tipo, o Usman perceber ameaças, que o Usman tem qualidade técnica para poder virar o jogo, levar ele pro solo, fechar aquela porta ali e limpar o chão do octógono com o Masvidal. Vamos ver. Luiz, já deixei meu like, Dana White de barba, tamo junto. Valeu aí, galera. Obrigado pela moral. Vão chegando aí, vão se inscrevendo no canal, vão se tornando membro. Aliás, deixa eu abrir, deixar a plaquinha do lado aqui do Seja Membro, pra galera participar junto com a gente lá do grupo de Telegram. A galera do grupo de Telegram tá conversando pouco com a gente, precisa de gente mais faladoras, pessoas faladoras. Perguntem coisas, mandem coisas, se tornem membros. Quero vocês lá trocando essa ideia com a gente. Que temos agora? Que temos agora? Deixa eu ver. Olha, a galera tá mandando uns palpitões aqui, mas agora não dá pra ver. Agora estou ocupado. O Belfort já desistiu da estreia no ONU contra o rapaz do cartão negativo, mais visual imponente. Eu acho que não desistiu não, cara. Eu acho que ele não desistiu não. Eu acho que deu aquela arrefecida na estreia do Belfort, justamente por conta da pandemia, enfim. Mas eu acho que ele vai rolar. Ben Askren em seu auge versus Usman de agora. Quem ganharia? O Usman, eu acho. Qual evento é esse? Carlos Eduardo, é o ONE FC. Ele tá rolando, inclusive, no canal dele, no canal do ONE FC, tá rolando as lutas neste momento. Dá pra você assistir lá. E se você quiser, dá pra abrir duas janelas aí, você assistir lá e a narração daqui. Não tô narrando agora porque tá tendo uma luta que não é atrativa para o público brasileiro, então eu preferi bater um papo com vocês aqui enquanto a gente aguarda a luta do John Lineker, o mão de pedra que vai fazer sua luta lá, certo? Fiquei puto com o Askren. O cara sendo nocauteado daquela forma pelo Paul, tudo bem que ele ganhou uma bolada, mas sujou um pouco a imagem do MMA. Pois é, a gente fez um vídeo comentando isso para saber, falando o que sujou, o que não sujou. Eu acho que não sujou, não. Acho que abriu uma porta para uma galera do MMA ganhar uma grana, isso sim. Falta muito pro Lineker, perguntou aí o Leone. Depois dessa luta que tá acontecendo, tem mais duas lutas e Lineker. Eu acho que provavelmente umas 11 horas. Essa luta já tá no segundo round. Então acho que tá bem perto já. Tem mais uma luta do card preliminar e no card principal só tem duas. Lineker e mais uma. Cerrudo, cabeça de Girimum, quer dinheiro. É verdade. E se pagar bem, ele vai lutar. Tem que ser alguma coisa que agregue pra ele. Ele tá muito positivo, né? Cara, salvou a categoria dos moscas, foi campeão em duas categorias de peso. Então tá vindo muito bem. Não tem motivo pra ele ficar arriscando o legado dele, a não ser que seja por uma bolada, né? Aí, o pastor falou, passei um pix de R$20. Deixa eu ver, minha mensagem não chega aqui, cara. Isso é muito chato. Mas muito obrigado, pastor Nery Matos. Muito obrigado aí, valeu pelo apoio. Será que sai Girimum versus Deus da Guerra? Eu acho muito difícil. A não ser que o brasileiro consiga uma vitória na categoria de cima e se torne duplo campeão. Porque se não for isso, por que o Cerrudo voltaria pra lutar pela uma categoria dos moscas, que ele já foi campeão da dos moscas e do galo e abriu mão? Tipo, o campeão dos moscas é menos do que ele. Tem que ser alguém que tá em pé de igualdade com ele. Tipo assim, ó, o cara é tão bom quanto você, também é campeão de duas. Ele vai lá pra fazer o tira-teima. Ou o cara é campeão de três, ele vai lá pra fazer o tira-teima. Mas se não for, não vejo muito motivo pra ele fazer isso. Opa, não tem como caminhar pro comprovante do Pix. Cara, relaxa, gente. Obrigado aí pelo apoio de vocês. Não se preocupe com isso.
Bader versus Anderson, quem vai levar? Meu favoritismo é pro Ryan Bader, né? Vai avançar na próxima etapa do torneio do Bellator. Pra quem não tá acompanhando, a gente tá tendo um torneio na categoria peso meio pesado do Bellator. A gente já teve aí o Ryan Bader que venceu, o Lyoto Machida avançou. A gente teve o Corey Anderson que venceu, eu não vou lembrar o Nus Yakshimuradov, eu acho que é. E passou para a próxima fase também. No outro lado, a gente também vai ter na semana que vem, no dia 7 de maio, a gente vai ter a luta tão esperada, que é a luta do Yoel Romero contra o Anthony Johnson. A galera tá empolgada, vamos ver se vai ser uma luta legal mesmo. O que você acha do Michael Chandler como lutador agora no UFC? Pontos fortes e pontos fracos. Acho um excelente lutador, cardio muito bom, poder de nocaute muito bom, controle posicional bom demais. Acho que na trocação dele, ele tem uma trocação de nível bom, mas não é excepcional. E o jogo de chão dele, se ele não tiver na posição de dominância do controle do wrestling dele, ele também é mais fragilizado, tô falando do jiu-jitsu dele. Então, eu acho que os pontos, não é que são mais fracos, mas talvez menos fortes, sejam para ele o jogo de trocação no alto nível ou jiu-jitsu de alto nível. Queria que o Jake Paul desafiara um strike de verdade. Lawler, McGregor, McDonald's, Holloway. Ele está desafiando o McGregor desde o ano passado. Paul tem 85. Dá para pegar uma galera dos meio médios e médios. Claro que dá. Gente, olha só. Você tem que entender que é o seguinte, uma coisa, o cara tá querendo fazer a luta, que não queime o hype dele, que ele continue fazendo um montante gigantesco de dinheiro. Exatamente o mesmo pensamento do Conor McGregor. Lembra do Conor McGregor? Todas as lutas que o Conor McGregor fazia era sempre um ganha-ganha. Ou ele vai ganhar muita grana, ou ele vai ganhar um cinturão, ou ele vai ganhar a chance pelo cinturão. É sempre uma luta que é vencível pra ele e que ele ganha alguma coisa muito grande se ele ganhar. Então, as lutas do Jake Paul vão ser assim também, cara. O objetivo ali é financeiro, somente financeiro. Amanda vence fácil, Juliana? Hobbs, eu acho que sim. Acho que a Amanda vai passar o carro. Eu não vejo muita adversária pra... Não vejo a Juliana como uma adversária que vai dar trabalho pra Amanda, não. Acho que vai passar o carro. Amanda versus Jake Paul, vou de Amanda. Perguntou aí o Narupen. Eu vou de Amanda. Poitin seria muito pro Jake... E pro Logan, você tá brincando, né? Poitin é o melhor trocador que existe hoje ativo. Que não tá no MMA. Em trocação, eu acho que ele jantaria os dois juntos. É isso. Galera, obrigado aí pela galera que tá dando essa curtida e tá chegando aí junto no canal. Vamos lá. O One tem excelentes lutas. Os lutadores não sofrem o drástico corte de peso. As lutas são mais emocionantes, principalmente... Que o UFC, disse aí o Ricardo. É verdade, o corte de peso dos lutadores não tem, desidratação não tem. A pontuação também é diferente. A gente fez um vídeo aqui explicando pra vocês todas essas coisas. Então, quem quiser, dá uma olhada lá em quais são as diferenças do ano. A gente fez um vídeo educativo. É legal pra quem for acompanhar essas transmissões que a gente faz na quarta-feira, tá por dentro aí do que rolou, certo? E eu concordo, eu acho que os atletas que não têm esses desgastes físicos aguentam mais pancadas sem serem nocauteados, a saúde dos atletas fica melhor e ele, como todo mundo tem que fazer a mesma coisa, ninguém corta o peso, não tem desvantagem pra ninguém, certo? Na boa, eu sei que a essência do lutador dificulta largar o osso, mas é meio deprimente ver esses caras que obviamente já passaram da idade e capacidade física lutando e apanhando, é meio deprê. É verdade, Juveri. É verdade, é chato, principalmente quando o cara foi uma lenda, a gente vê o cara perdendo, é triste, né? A gente não quer ver isso, mas eu acho que o cara ele não tem necessariamente que parar, assim, de repente. Se ele não consegue lutar contra o cara de alto nível, pega o cara fora do ranking, né? Faz uma outra luta show, faz uma luta contra um cara de outra categoria de peso. Dá pra você trabalhar isso aí se você quiser prolongar sua carreira. O problema é o cara quer prolongar a carreira dele disputando cinturão. Aí não dá, porque aí é um nocaute atrás do outro e vai ficando feio. Certo? Pedro Henrique. Ainda não acredito que o Demetrius Johnson perdeu, apesar de gostar do brasileiro. Pois é, e foi uma joelhada muito agressiva e uma joelhada que, por acaso, é proibida nos outros esportes. Proibida no Bellator, é proibida no UFC, mas no One é permitida. Então muita gente falou, caramba, a joelhada é legal. Tá no vício, né? Do UFC, mas não, essa joelhada é permitida.
O que acha do Bibiano no UFC? Pois é, a galera do One UFC teria que fazer uma escolha difícil. Qualquer um que vá agora do One, que começou a brilhar no One, que vá para o UFC. Porque a escolha é, ou você vai passar a cortar peso, como todo mundo, para lutar na categoria de peso de baixo, ou você vai ser o menor da sua categoria de peso. Então, eu não sei se a galera, como é que é essa transição. Não vai ser fácil para ninguém. É como se o cara sempre estivesse mudando de categoria de peso. Não sei se ele renderia do jeito que rende lá. Entendeu? Porque ele vai ter que lutar contra os caras ou maiores que ele, ou vai ter que fazer corte de peso. André, você acha que Ciryl Gane pode enfrentar o Miocic na próxima rodada? E se enfrentar. Cara, Denis, se eu não me engano, Ciryl Gane já tá com luta marcada contra o Volkov. Deixa eu ver aqui. Tá vendo? É isso mesmo. Tá com luta marcada contra o Volkov já no dia 26 de junho, então na próxima rodada não vai ser. E agora teria chance, sim, claro. O jogo dele de contra-golpeador é um jogo muito bom, então acho que poderia sim. Poderia sim dar trabalho. Uma pena que o Bibiano tem 37. Deixa eu ver aqui a idade dele. Eita, abriu a janela errada. Caramba, outro tapa. Para de dar tapa no microfone, cara. Eu não estouro no ouvido de vocês aí. Tem 41, meu amigo. É isso mesmo? Acho que é isso mesmo. Boa noite, André. Onde está transmitindo o ONE? Está transmitindo no próprio canal do ONE no YouTube, o ONE Championship. Tem 50 minutos que começou a live deles lá. Tá na segunda luta. Eu não estou falando da luta para vocês porque é uma luta que não tem muito interesse para o brasileiro, mas. Quando começarem as lutas que são mais relevantes pra gente, falaremos sobre elas. Douglas Lima no UFC seria top 5? Sim. Na minha opinião, sim. Seria top 5. Quem tem mais chance de quebrar a banca, André? Mais Vidal ou Jéssica? Mais Vidal. Eu acho que tem mais chance. É menos improvável que o Mais Vidal vença do que a Jéssica vença. Só questão de tempo pro Lineker se tornar campeão. Hora que ele encostar no Bibiano, ele vai cair. Não sei não, Bibiano é duro, hein, cara. Eu gosto mais do formato de anti, do antigo do. Como é que é? Eu gosto mais do formato de antigo cinturão UFC. Não sei o que você quer dizer com isso, João. Você tá falando da imagem do cinturão? Que o cinturão é mais bonito, é isso? Desculpa. Não entendi. Certo? Então é isso, Bibiano tá com 41, velho. Complicada a situação do Bibiano aí, hein? Será que o John Lineker consegue chegar lá e tomar essa cinta? A galera tá apostando que sim, mas tem que lembrar que John Lineker também não é um cara extremamente completo. Tem 30 anos, fôlego pra caramba e tal, mas vamos ver. André, na sua opinião, o GSP foi o lutador mais inteligente que subiu no octógono? Soube conduzir a carreira, parou no momento certo e hoje o cara faz parte do universo cinematográfico da Marvel. Cara, é um dos melhores, né? Mandou bem demais, escolheu parar na hora certa, mas o Cerru também parou na hora certa, eu acho. Ainda tem espaço para os dois voltarem a lutar com lutas pontuais, então são caras que gerenciaram muito bem a carreira parando na hora certa, concordo. Bibiano luta desde a época do Dream, pois é, cara, muito tempo tá na estrada. Pedro Henrique, acho que o Gane ainda muito cru. Ainda foi bem porque o Jairzinho só tem soco forte e não tem muita técnica. Pô, não tem muita técnica o Jairzinho? E o lixo que a mão não tá entrando. Não sei, o Jairzinho é bom tecnicamente pra caramba, né? José Santos, se botar a Pedrita e a Jéssica dá caldo pra Valentina, eu acho que não, hein, cara. Eu gosto mais do antigo formato do cinturão do UFC. Ah, tá. Ok. Tá falando realmente da aparência do cinturão do UFC. Beleza, acabou a luta aí.
A gente teve a. Faltando agora três lutas para a luta do John Lineker. Vai ter o Gafurov contra Yon. E depois a gente vai ter o McLaren contra e o Wakamatsu. E depois o Lineker contra o Worthen. Se o Musashi não tivesse migrado para o Bellator, que seria da categoria dos médios do UFC? Cara, eu acho que se ele não tivesse brigado, feito essa migração, ele teria batendo na trave ali no top 5. Mas não sei se ele seria campeão não, né? O Adesanya podia dar trabalho para ele. O Pedro Henrique concordou aí contigo, João. Falou que realmente o cinturão era mais bonito. Galera, vamos aí. Vamos deixando o like e se inscrevendo. Daqui a pouquinho a gente começa a transmissão das lutas, certo? Onde está passando? Perguntou aí o Jimmy Cruz. Em que canal está passando? Também perguntou o Helder. Está passando no próprio canal do One Championship. É o One Championship no YouTube. Só procurar aí. Pedro Henrique falou que o Mussassi seria top 5 no máximo. Não sei se você está desmerecendo o Mussassi. O cara é brabo. É brabo, seu Mussassi. Quem ganhar essa luta de hoje enfrenta o Bebiano, é isso? Muito provavelmente o William. Vai ser isso mesmo. Principalmente se for o John Lineker, né? Porque o adversário dele, o Worth, ele não tá no top 5. O ranking do One só vai até o quinto, né? Ele não tá dentro do top 5. E o John Lineker é o primeiro do ranking. Então acho que é uma luta, uma vitória do Lineker, ele já pode ir lá disputar o cinturão. De nada, Helder. Tamo junto, irmão. Não se esqueça de dar seu curtida aí pra gente poder continuar crescendo o canal, certo? André, você viu a declaração do Corey Anderson sobre a diferença de bolsa entre o Bellator e o UFC? Disse que fez mais com dois no Bellator do que 15. Eu vi sim, Gilberto. Não sei se essa declaração é uma declaração verdadeira, mas mostra por que atletas de alto rendimento, que ainda estejam no flor da idade aí, estão pensando em fazer essa migração para o Bellator. Se você já tem um nome no UFC, você não precisa continuar mais no UFC. Mas se o Corey Anderson tivesse entrado direto no Bellator, sem ter passado pelo UFC, sem ter ganhado a fama e a projeção do nome dele no UFC, será que ele teria essa mesma bolsa? Então é difícil comparar, porque ele só tem essa bolsa no Bellator porque ele passou pelo UFC. Então é isso. Helder, acabei de me inscrever no canal. Obrigado aí, cara. Valeu! De novo, as minhas animações não estão funcionando, né? É uma beleza quando isso acontece. Eu vou mudar de tela aqui e voltar. Só pra ver se vai voltar a aparecer as inscrições de vocês. Fico chateado com esse negócio que não funciona. Mas fez pela história do UFC. Foi por isso. É verdade, concordo. É isso que eu tô falando. Vamos lá, eu acho que o Musashi seria o top 3 também. Eu acho que ele seria o top 3. Deja vai assim, lembrando esses dias que na época que o Anderson perdeu a primeira, GSP também tomou pau do Hendricks e bônus do Gustavsson. Meio que as grandes hegemonias e disparidades em geral diminuíram. É verdade, mas você vê que o Jon Jones conseguiu se manter ali, o Dimitri Johnson manteve mais um pouquinho também. Moça, bateria Vettori, Brunson e Cannonier. O Borrachinha não sei. E o Whittaker ele perderia. Então, fica em terceiro, né? De top 3. Imagina uma junção do Daniel Cormier com Alex Poatan. Pois é, pode fazer a fusão, né? Fusão! Ai, obrigado, galera, que tá se inscrevendo, a galera que tá dando curtida. Valeu, todo mundo. Muito obrigado. Faltando duas lutas aí para começar a luta de John Lineker, e vão mandando perguntas aí que eu vou lendo aqui e trocando uma ideia com vocês. Certo? Deixa eu abrir aqui. Vamos ver o que que tá rolando. Fazer um teste aqui, gente. Aí. No teste funciona, né? No teste funciona. Mas as inscrições e os alertas não chegam para mim. Que tristeza, hein, Streamlabs? Não tá me ajudando.
Vamos lá. Vamos continuar conversando com vocês. Qual canal vai passar a luta? Qual é a próxima luta? Vamos lá. Está passando no canal no YouTube do One Championship. Você pode assistir lá e ouvir a narração daqui, porque a narração de lá não está em português. A próxima luta que vai lutar aí é do Gafurov, que vai enfrentar o Yon. E depois dessa luta, você tem mais McLaren contra o Akamatsu, depois John Lineker contra o Worthing. Então, faltam três lutas aí para acabar o evento do One. Certo? O que o Dimitrios Johnson, em que patamar estaria um dos maiores da história? O Dimitrios Johnson, em que patamar? Cara, tá no top 3, na minha opinião. Principalmente da galera que das categorias de peso mais baixo. Bom demais. O próprio Rory saiu do UFC por conta disso. Depois da batalha contra o Lawler, o UFC não cobriu a proposta do Bellator. A bolsa era de 59 mil e o Bellator ofereceu 200 mil e ele foi. Então é isso. Além, não é só a bolsa, né? O patrocínio que é livre no Bellator faz muita diferença do que esse patrocínio antigamente Reebok, agora Venom, né? Que é um patrocínio travado no UFC. E se você é um lutador que está chegando lá tem pouco tempo, você não recebe mais. Por exemplo, Michael Chandler, por exemplo, em teoria são 2.500 dólares por luta que ele recebe de patrocínio. Sério, que o Chandler não conseguiria receber mais do que esse patrocínio? Então, né, você dá uma travada boa. Gilberto falou, na minha opinião, o Moussassi daria muito trabalho para o Adesanya. Ser louco, o Moussassi é muito duro. Eu concordo, daria trabalho, mas não colocaria ele como favorito, não. Eu colocaria o Adesanya como favorito nessa aí. Não sei vocês, mas na minha régua aqui, eu iria de Adesanya. Vamos lá. O que mais está rolando? Falou como fã, mas tirando os dopes dos outros, acha ele melhor da história. Você tá falando como fã, é isso? É, ele não caiu no dope, né? Moussassi tá ficando velho. Ele bateu o Douglas Lima, mas ele tinha sido dominado pelo Lovato. É verdade, André. A idade vai chegando e o desempenho vai caindo. Mas eu não sei se numa luta do Lovato, uma segunda luta entre eles, se a gente teria o mesmo resultado, né? Vamos lá. Mandem suas perguntas. Vocês querem que eu narre as próximas lutas? Ou vocês estamos de boa no bate-papo aqui? Vamos esperar só do Lineker mesmo. Manda aí. Espera ou começa agora? Mandem aí seus comentários. Espera ou começa agora? É difícil de saber, né, se o Lovato seria top 5, Jimmy. Porque. Aí, Nery, chegou lá, o seu pique chegou. Recebi o comprovante aqui. Por que que o alerta não chegou? Eu não sei, né? Sacanagem. Espera por mim, espera. Beleza, vamos esperar então. Só o Saulo falou que iria agora. Mas a gente falando espera aí, Gilberto falou espera também. Vamos esperar, vamos esperar. André, você viu o shape do Anthony Johnson? O maluco tá rasgado. Será que ele ainda tá com aquela pedrada na mão? Com certeza tá, né, Gilberto? Poder de nocaute do cara vai se manter, mas ritmo de luta é outra coisa, né? Então, como é que ele vai ser? Será que ele vai conseguir achar o Romero? E o Romero sem fazer corte de peso, como é que vai estar? Tá? Como é que vai estar o gás do Romero? Vamos ver, né? Você dele que mandou um espera também, então vamos esperar. Está tendo aí, falta. A gente fala só da luta principal, então. Só da luta do John Lineker pra vocês. Certo? Vamos lá. O Dimitrios Johnson excluído o dope do Silva e do John Jones, considero o maior, mas falo como um fã. Então talvez me convençam do contrário. Cara, eu não acho que o que o John Jones foi pego no doping e que o Anderson foi pego no doping é uma coisa que eles construíram a carreira deles baseado no doping. Não acho. Eu acho que eles têm todo o mérito. Eu acho que eles erraram, foram pegos no doping, mas não acho que dá para você condenar a carreira do cara inteira. Então, para mim, principalmente se o Jon Jones se tornar campeão dos pesos pesados, vai ficar indiscutível que ele é o melhor, na minha opinião, de todos os tempos até agora. O melhor que eu vi lutando, que eu tive mais prazer de ver lutando, foi o Anderson Silva. Por enquanto, ele para mim é o top 1.
Chandler vai amassar o Charles, disse aí o Saulo. Se ele conseguir fazer o controle de top position, tem chance. Mas os ataques de finalização do Charles são muito perigosos. Eu não sei se o Chandler vai querer levar ele pro solo, não. É, pode saber que até o padre conseguiu botar o shape nessa quarentena e você não consegue mudar essa carenagem amassada. O jeito é tomar uma quinta de Le Borrachinha e para poder dormir tranquilo. Ah, galera sinistra. Hoje é aniversário do Paulo Sarradinho. Não sei, é? Parabéns para ele aí. Mas o doping mancha o legado. Pois é, Pedro, é esse lance. É, o John Jones, ele foi pego do doping? Foi. O John Jones tomou uma suspensão, ficou um ano fora, não podia lutar. E enquanto ele tava off, ele tomou um monte de substância e virou o Jones, Big John Jones, né? Foi logo antes da luta ali contra o Ovince St. Preux. E por conta disso, ele ficou com resíduo dessa substância no corpo e foi pego no doping mais pra frente e acabou pagando o pato. O Anderson Silva, ele tomou o doping logo quando ele quebrou a perna que ele tava voltando. Ele provavelmente tomou essas substâncias para poder auxiliar na recuperação muscular e óssea depois dele ter a perna quebrada daquele jeito. E aí foi pego no doping também. Então, tipo assim, não foram momentos em que o cara, nossa, ele construiu a carreira por conta do doping. Há muita gente que é hate do cara vai colocar em xeque a carreira dele inteira. Mas eu não acho que isso. Acho que foram momentos da vida dos caras em que eles fizeram merda. Pagaram por isso. Mas não dá pra você apagar toda a carreira do cara por conta disso. Eu acho que não, pelo menos. Vitor mandou que o Charles vai finalizar. Pois é, né? Pedro falou, é, e abre discussão, mas concordo com você. Obrigado aí, Pedro. Vamos lá. Borrachinha é uma piada. Que isso, Saulo? Deixa o cara. Borrachinha nocauteou o Logan Paul num treino. Gostei de ver aquilo. Ou coisa boa. Ai, ai. Mas o Dillashaw é dopado mesmo. Ah, o Dillashaw, não sei, mas ele confessou que ele usou o EPO porque ele não conseguiu cortar peso e treinar. Ele precisava de alguma coisa para conseguir treinar porque ele estava se sentindo tão fraco e não estava indo e usou. Significa que ele usou a carreira dele inteira? Acho que não. Ah, os adversários dele lá, os afetos lá dele vão falar que usou, né? Mas não foi pego. Lenner e o André são de Vila Velha? Somos! Estamos em Vila Velha nesse momento. André Carvalho. Se os caras que caem no doping não podem ser considerados GOAT, então Lobov é muito maior que John Jones e Spider. O Lobov e o Tim Bolt. Aliás, Tim Gold. São os melhores de todos os tempos, né? Com certeza. O Demetrius não é o maior, cara. Ainda tem GSP e John Jones. O maior e o maior da história agora. Anderson Silva não soube a hora de parar. Verdade. Mas, como todo mundo que tem um final de carreira triste, assim, no final acaba sendo lembrado pelos méritos, né? Quando você pensa no Mike Tyson hoje, você pensa no Mike Tyson em todas as derrotas que ele teve no final de carreira para poder pagar as contas, ou você pensa no Mike Tyson brilhante que a gente viu muito mais jovem. Então, tem esse queima do legado, mas com o tempo só apaga, fica só as lembranças ali das vitórias que o cara teve. É, Cedric mandou aí, sempre tive essa dúvida, lutador com poder de nocaute é resultado de treinamento ou genética? Cara, tem um conjunto de fatores, dá pra você treinar, dá pra você melhorar a massa muscular, mas tem um fator ali que é meio ou o cara tem ou o cara não tem. O cara que tem poder de nocaute, ele sabe como bater, ele tem a mecânica do movimento já internalizada, consegue conectar no lugar certo. É um cara diferente, tem um diferencial que ou o cara tem ou não tem. O cara que não tem, pode treinar para ter algum poder de nocaute? Pode, né? Mas tem gente que tem isso mais naturalmente. Felipe Caldo falou, não sei não, hein? O Garrett já tinha essa informação de EPO antes do TJ cair no doping. Tô falando antes do TJ de Lachau cair no doping, o Garrett já tinha cantado essa história do EPO. É, pode ter falado sobre isso, mas não foi pego, né, cara? Quando usou, foi pego. Anderson Silva manchou o legado com um monte de derrotas igual a última. Foi triste ver perdendo pro porteiro Hall. Foi triste mesmo, Pedro, mas é o que eu tô te falando. Daqui a 10 anos você vai pensar em Anderson Silva e vai lembrar da luta dele contra... como é que é? Contra... Esqueci o nome, cara. Vou até abrir aqui o Sherdog do Anderson Silva. Ó. Lutas brilhantes do Anderson Silva. Forrest Griffin,
Deixa eu ver contra mais quem ele foi brilhante. Stefan Bona, Okami, Vitor Belfort. Todas essas lutas você vai lembrar do Anderson Silva. Quando ele se tornou campeão contra o Rich Franklin, são essas lutas que vão lembrar. Você não vai lembrar dele contra o Cannonier, tomando um chute na perna e perdendo. Nem contra o Hall. É isso que vai acontecer. Minha opinião, né? Pederneiras deu indireta que o Dillashaw pode ter influenciado na carreira do Baião. Pô, a gente sabe que o Dillashaw tirou a alma do Barão, né? Então é isso. Influenciou de um jeito bem negativo. É possível driblar um Apple com a quantidade de testes que são feitos na USADA? Muito difícil. Mas os caras vão sempre tentar, né? Anderson, maior lenda de todos, disse aí o Saulo e eu concordo. Para mim, Anderson era para ter parado na revanche contra o Sonnen. Tinha fechado com chave de ouro. É verdade, se tivesse parado ali, tinha ficado menos. Mas, para ser sincero, ninguém imaginava que ele perderia pro Chris Weidman. Chris Weidman era quem? Olha o Chris Weidman agora. A gente falou quando o Chris Weidman venceu o Anderson que o Chris Weidman não era aquela Coca-Cola toda e que não ia ser dominante. E agora tá aí, tomando um nocaute atrás do outro. Enfim. A luta contra o Griffin foi a melhor. Nocaute andando para trás. Foi muito maneiro de ver mesmo, cara. É impressionante. Eu gosto muito. Inclusive a animaçãozinha de quando a galera se inscreve aqui. Vou até mandá-la aqui, ó. Vou fazer um teste só pra gente poder ver. Mais uma vez. Esse aqui, ó. Olha que bonito. Toma essa aí contra o Griffin. Bom demais, né? Bom demais. Mas pura verdade, igual o Ferguson perdeu o arma pro Gate. Calma, gente. Vocês estão antecipando aí a aposentadoria do Tony Ferguson, hein? Tony Ferguson pode voltar com tudo aí e o bicho pega. Vamos ver. Ele é maluco e é um maluco com grande potencial de combate, hein? Não se esqueça de dar aquela curtida maneira aí, de dar essa moral pra gente, porque a gente tá num canal novo. Às vezes você tá aqui trocando uma ideia comigo, acha que tá inscrito, mas esse aqui é um canal novo. Esse canal tem menos, um pouco mais de 6 mil inscritos. Então eu preciso das inscrições de vocês aí pra gente crescer este canal. A gente tá no primeiro mês de canal, então precisamos do apoio da galera, certo? Vamos lá. Em que luta está? Perguntou aí o Kanzan Chimaev, o cara do hype. Tá na luta do Gafurov contra o OK. Deixa eu ver o outro nome dele, né? É engraçado chamar o cara de OK. Contra o Ion. E aí faltam duas lutas, né? Depois, quando essa luta tá no final do primeiro round, depois dela a gente vai ter o McLaren contra o Wakamatsu e depois Lineker contra o Worthen. É isso. Então. Eu acho que o Lineker vai começar. Lineker contra o Worthen vai começar aí umas 11 da noite. Ferguson vai ser campeão e vai desafiar o Khabib. Escreva, não faz isso não, Pedro. A gente ter Khabib contra Ferguson casado mais uma vez, a gente vem invasão alienígena, cara. Todas as maldições vieram quando essa luta foi marcada. Melhor não, hein? Grande André, você é muito carismático e competente. Achei muito estranho o Lenner falar que o canal é dele e que você é apenas um funcionário. É isso mesmo ou é só zoação? Não, sou funcionário do Lenner, sim. Nós somos zoeiros, cara. Não tem jeito não, só tem zoeira. André, mas quando ele tá. É que eu sou muito bonzinho. O Lenner, quando tá sozinho na live, fica me zoando. Mas eu não consigo zoar ele não, ele é gente boa. André, mas acho que o caso do Weidman pode ser que as guerras que ele teve ultimamente podem estar fazendo mal a ele. Eu acho que ele já entrou na turma dos danificados. Com certeza entrou na turma dos danificados. Mas ele entrou na turma dos danificados porque ele estava lutando com a galera do alto nível e eu acho que ele não era para ter sido campeão. Eu acho que o Weidman era ter parado no top 5. E aí, quando você vira campeão, os melhores miram em você e ele foi atropelado. André, boa noite. Comenta sobre a atual situação do opa, Woodley, que vai pegar o beco do UFC. Wesley, é aquele negócio, né? Não tá conseguindo render do jeito que queria. Tá na última luta dele contra o Vicente Luque, ele entrou até animado, indo pra cima com tudo e tal. Eu achei que aquele Woodley que entrou ali no iniciozinho ia atropelar o brasileiro, pra ser bem sincero. Fiquei preocupado do Luque perder, mas o Luque conseguiu resistir e deu a volta por cima. Mas eu acho que o Tyron Woodley talvez não tenha material mais, uma idade ou condição física para chegar a ser campeão, pelo menos não lutando do jeito que tá lutando. Mas é um cara que vai ficar no top 10, eu acho. Eu acho que é uma questão de casamento de luta. Ele escolheu uma boa luta para ele para voltar com uma vitória. E aí vamos ver se o UFC vai querer pagar, porque agora o Woodley é um cara chato de
negociar. Ele, como campeão, não queria aceitar luta nenhuma, falava que o Dana White era racista, por isso que não dava luta boa pra ele, que é uma alegação bem infantil, porque são negócios, não tá, você não vende pay-per-view, no caso não paga bem pra você, era isso que acontecia com ele, mas ele queria levar as coisas pra um outro lado. Então eu acho que ele vai ser oferecido pra ele um contato ruim, tá? Eu acho que é bem provável que ele até saia do UFC e vá para um Bellator ou tal para poder ganhar uma graninha maior. Nossa, o Gafurov amassou. Eu tava vendo aqui, né? Tá dando uns amassos mesmo. Luke, tem material para ser campeão? Jimmy, hoje tem material para ser top 5. Eu acho que ele precisa melhorar um pouquinho a defesa e a afobação dele para ser campeão, né? O Lineker tinha jogo para ser campeão do UFC? Complicado, acho que não. Acho que o jeito que ele... a defesa de queda dele tinha que melhorar bastante, e ele realmente, o tamanho dele deixava ele muito complicado a situação. O Johnny Martins falou, não entendi, o One não ia passar na RedeTV? O One tá passando na RedeTV, na sexta-feira vai passar uma reprise desse evento de hoje, que tá passando ao vivo e de graça no YouTube. Né? Então, não sei como é que vai se sustentar aí a RedeTV nessa situação. O Woodley é caro, tá velho e cheio de derrota. Não vai mais ficar no UFC, disse o Pedro, né? Vamos lá. André, tô de home office, um olho no PC e ouvido na live. Fala sobre os lutadores eufóricos pra lutar com o Jake Paul, como profissionais do amor pelo dinheiro. Olha só, cara, muita gente querendo lutar contra o Jake Paul. O Jake Paul, ele vendeu 1,3 milhão de pay-per-view a $50, o que vai dar aí uns $65 milhões. Fora patrocínio, fora marcas que foram promovidas durante o evento. Então, uma grana gigantesca que o cara fez. E todo mundo quer esse pagamento, quer esse contra-cheque, né? O Tyron Woodley estava lá, arrumou uma discussão contra o Love, que é treinador do Jake Paul. Pode ser que saia alguma coisa daí. Ele mesmo se propôs a lutar, o Yoel Romero se propôs a lutar. Todo mundo querendo lutar agora com o Jake Paul. E faturar o pagamento de 1 milhão não consegue, não é fácil pro MMA, não. Então, pro boxe, é difícil você pegar um cara do boxe que vai querer lutar contra ele, porque a galera de top do boxe consegue ganhar mais dinheiro, mas a galera top do UFC não. Então, tem boa chance da galera ir pra luta com ele. Contra-golpe, você pode falar como funciona a pontuação do ON? Sei que vocês fizeram um vídeo sobre quais os critérios que eles adotam, mas como fica a pontuação em si? Então, Lucas, a pontuação ela não é feita round a round, ela é feita de uma maneira global pelos rounds. Até mudei aqui, para você ter ideia, vou mostrar a tela aqui rapidamente para você. Aqui está com o nome de Whitaker contra Gastelum, mas é só para vocês terem uma ideia de como é que a gente vai fazer, tá? Por exemplo, a luta começa assim, as barrinhas azuis e vermelhas estão do mesmo tamanho, e aí conforme o round for passando, eu vou dizer, ó, esse cara é... deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Vou marcar um de cada vez. Aqui. Esse cara, o azul mandou bem esse tanto, e o vermelho mandou bem esse tanto, e tá perdendo a luta. Aí passou o segundo round. No segundo round, o vermelho tirou todo esse atraso. Aí eu vou progredir o vermelho e o azul, eu vou andando pra cá. E eu vou falando pra vocês como é que eles vão evoluindo ao longo da rua. Quem chegar com uma barrinha maior no final, vence a luta. Basicamente vai ser isso. Então, a pontuação é feita de uma maneira geral, quem chega mais perto de finalizar o combate. Ou seja, quem fizer knockdown, quem fizer uma tentativa de finalização, ganha mais ponto, vai abrindo vantagem. E quando ficam na luta agarrada, quando ficam na luta de solo, a vantagem é sempre do cara que está por cima, independente se o cara por baixo estiver batendo. Então não fique por baixo. Então basicamente essas são as regras de pontuação aí, passando bem rapidamente. Então, no vídeo a gente explicou melhor, tem mais tempo, tem os efeitos didáticos lá para falar melhor para vocês, mas é isso, certo? Rodrigo perguntou em que canal tá passando. Tá passando no canal do One Championship. Eles estão transmitindo ao vivo, certo? Só você ir lá no YouTube. Acho que a maioria da categoria não iria aguentar aquela pressão do Woodley deu no Vicente Luque. É verdade, Pedro. É por isso que eu acho que ele ainda tem material para ser top 10 da divisão. Romero não precisa pagar. Ganhou 27 milhões por causa do suplemento contaminado. Ele ganhou a ação, mas nunca recebeu esse dinheiro. A empresa não tem capital para pagar esse dinheiro que a justiça colocou para ele. Então eles vão ter que fazer um acordo e ele vai ter que receber menos. Por enquanto nem recebeu. Então, não é bonito no papel, mas juridicamente não foi para conta dele, certo?
Eu quero criar um canal de notícias de MMA tipo o seu. Cria aí, usuário 006. Cria aí e vem trocar ideia com a gente. Jake Paul versus Whindersson Nunes. Paul com Vitão no corner e show de sonsa. Será que vende mais do que 1 milhão de pay-per-view? Cara, o Whindersson, ele tava querendo lutar contra o Logan Paul, que é o irmão maior do Jake Paul. Ele é maior, mas é menos habilidoso. A luta tava praticamente certa para acontecer, mas acabou caindo porque teve a oportunidade do Logan Paul talvez enfrentar o Floyd Mayweather. É engraçado, um cara com um tamanho de peso cruzador enfrentando o Mayweather, que é lá pequenininho, mas o Mayweather falou assim: não, eu topo contra o YouTuber, tá dentro. Mas a luta, acho que não chegou a um acordo financeiro e acabou não saindo do papel, né? Não sei qual foi o motivo da demissão do John Lineker do UFC. Ele perdeu pro Sanhagen, mas deu trabalho, tanto que o resultado foi decisão dividida. Então, Cedric, na época, não sei se vocês lembram, o John Lineker não estava conseguindo adversário para lutar, ninguém queria lutar contra ele, e ele começou a abrir o verbo e gritar que o UFC não queria lutar, que não deixaria ele lutar, se não queria deixar ele lutar, que dispensasse ele, não sei o que lá. A gente fez vídeo no canal comentando essa notícia, né? Ele tava chiando pra caramba, e aí no que ele chiou, o UFC marcou a luta dele contra o Sanhang. Ele perdeu, a galera falou assim: vai embora. Então é isso, comprou briga com o próprio empregador. E aí, como não conseguiu dar o resultado, que era a vitória, foi mandado embora, certo? Rodrigo falou: vou deixar aberto aqui. Faça isso! 10 a 8, Gafurov. Então, Jimmy, é isso, né? Tá, abriu uma grande vantagem, mas não é assim que pontua, né? Vai ser. Não é round a round. É como um patamar, mas ele realmente está na vantagem. E parece que tá tomando um atraso agora, né? Tá morto. Não tem mais fôlego para nada. Mas tomando um atraso aí do Ion agora. Tá muito cansado. Meu Deus do céu. Não consegue nem ficar de pé. Nossa, vai ser nocauteado se continuar assim. Tá andando de lado já o Gafurov. Esqueça que eu falei. Marquem então. Jake Paul versus Romero. A galera tá com muito amor no coração, né? Gafurov morreu, capaz de perder. Tá muito cansado, cara. Tá tomando todos os jabs diretos. Tá balançando toda vez ali. Impressionante. Gustavo aí, Schneider, mandou um superchat. Obrigado aí. Poderiam fazer um vídeo de lutas que teriam um resultado diferente no UFC com as regras do ONU na questão de pontuação? John versus Gustavo só mudaria? Mudaria. Eu acho que mudaria sim. A gente também tem Dillashaw contra Cruz, que eu acho que mudaria. Aí, chegou o superchat. Do nome, meu querido aí, Gustavo Luiz Schneider. Obrigado aí, cara. Valeu. Eu acho que mudaria sim. Acho que mudaria sim. A gente teria uma pontuação diferente em algumas lutas. Tem alguma sugestão de nome de canal? Pô, usuário 006. A gente, para conseguir esse aqui, esse nome aqui, a gente brigou pra caramba, hein? Foi difícil. Silas mandou boa noite, André. Boa noite aí, cara. A gente pensou em vários nomes, fomos e voltamos várias vezes e acabamos nesse nome aqui, Contra Golpe, que era o nome de um quadro que a gente tinha respondendo as perguntas de vocês. Certo? Com Floyd, para marcar a luta, tem que dar ruim para conseguir pagar, fica difícil marcar a luta com ele. Pedro, pelo que eu entendi, é que você tá falando que precisa de muita grana para marcar a luta com ele, né? Eu acho também. Precisa de muita grana. Jacaré tem futuro ou já era? Saulo, eu acho que passou a vibe, né? Acho que ele foi passado para trás no momento em que ele tava no auge. Acho bem complicado o Jacaré conseguir. Acho muito complicado o Jacaré conseguir avançar a partir daqui. Difícil. Queria aparecer no palpitão. A gente talvez renove o palpitão no ano que vem. Vamos ver. Estamos pensando nisso, como é que a gente vai fazer. Quem ganharia no auge, McGregor ou BJ Penn? Eu acho que o BJ Penn. Acho que o BJ Penn era mais completo. Era mais completo. O problema é que ele não consegue mais usar, né? Vocês chegaram a tomar strike no canal antigo? Chegamos, Rodrigo, chegamos. A gente já apagou tudo quanto é vídeo antigo no canal, justamente porque a gente tomou dois strikes, e se a gente não tomasse terceiro, o canal seria apagado. Então a gente teve que tirar do ar um monte de vídeo antigo que a gente tinha no canal. John Lineker vai nocautear. Quem mandou essa aí foi o Silas. Eu também tô apostando nessa. Tô querendo muito que ele nocauteie mesmo. Vamos ver se ele vai conseguir fazer essa proeza. Depois dessa luta que tá rolando agora,
em que o Gafurov agora grudou e parece que vai conseguir manter a sua vitória. A gente tem mais a luta do McLaren contra o Wakamatsu e depois Lineker contra Troy Worthen. Eu já vou fazer a live, então, transmitindo a próxima luta, tá, gente? Não vou ficar só pro Lineker, não, porque aí a gente consegue entrar no esquema ali de como é que vai comentar a luta. Eu vou manter os comentários de vocês na tela, certo? Mas Vidal versus Usman vai ser um porre. Eu espero que não, Leone. Espero que o Usman venha com vontade de nocautear e acabar a luta logo, assim como o Masvidal vem. Então a gente vai ter uma luta mais animada, um querendo matar o outro, um querendo dar uma declaração com a vitória sobre o outro, né? Lineker TKO no segundo round, disse aí o Rodrigo. Vamos ver se vai ser. Sinceramente, Jacaré, acho que nem vendendo, vencendo, ele fica no UFC. Tá complicada a situação dele mesmo, Pedro, mas eu acho que ficar ou não ficar no UFC não depende só de derrota. Se você vem de vitória, depende da relação custo-benefício. Quanto paga uma bolsa do jacaré, quanto um jacaré atrai de público, vale a pena ou não vale a pena ter ele? Muitos atletas brasileiros acabavam entrando no UFC porque quando você faz o UFC Brasil, por exemplo, você tem, enche o card de brasileiro, isso atrai o público brasileiro, vende pay-per-view, vende também gate, né, entrada no portão para a galera poder assistir. Então valia a pena ter vários brasileiros meia-boca porque eles atraíram esse público. Mas tem mais de um ano que a gente não tem eventos ao redor do mundo, não sei quando voltaremos a ter eventos no Brasil, então não sei, talvez o UFC abra mão desses lutadores e depois recontrate quando passar a ter, voltar a ter o UFC no Brasil, enfim, UFC presencial, né, no Brasil. Gafurov, sem respirar, ainda quedou o bicho. Bravo, é mesmo, Jimmy. Conseguiu ali, acho que salvou, acho que ele conseguiu salvar a vitória, apesar do aperto que ele passou nesse último round. Deixa eu até ver como é que foi o resultado, que eu fiquei curioso agora. Vamos lá. Perdeu! Perdeu! Gafurov, o que ele apanhou no último round aí, acabou não dando para ele. Perdeu por decisão unânime. Cedric já mandou um que roubo! Pois é. Mas ele, a sua ação dele foi complicada nesse último round aí, hein? Já temos lutas marcadas aí para 28 de abril, hein? Ed Álvares vai voltar ativa. Ed Álvares chorão. Tomara que ele não dê nenhum golpe legal e consiga lutar até o final dessa vez. Lineker bateu peso? Sim, todo mundo tem que bater peso nesse, no One. É bem diferente o bater peso, viu, Valkyrson? Depois dá uma olhada lá no nosso vídeo que explica como é que são as diferenças entre o One e o UFC. Acho que vou até pegar o link e vou colocar aqui para vocês. Quer ficar mais fácil pra galera acompanhar, que são as diferenças do One pro o UFC, que vocês estão mais acostumados. E aí, deixa eu achar aqui a matéria. Já foi no canal novo, né, que a gente fez isso? Entenda o One. Isso aí, tá no canal novo. Copiar aqui. Vou mandar o link pra vocês. Tá aí, ó. Que aí vocês conseguem acompanhar melhor o evento, né? Como é que são as diferenças, o que rola de diferente entre um e outro. Alex Oliveira vai dar show, tô esperando. A pontuação do UFC parece ser melhor e mais justa, eu acho. No ON se pesa duas vezes. No ON eles pesam a semana inteira. Não só pesam, como coletam urina também a semana inteira para ver se o atleta está dentro do nível de hidratação adequado. Então, quando o cara chega, ele passa uma semana pesando e medindo a densidade da urina. Se tiver qualquer coisa fora, a luta cai. Ele sai fora. Usuário 006 perguntou se a gente tem Instagram. Temos sim, cara. Vou botar aqui o Instagram. Aí, ó. Canal Contragolpe. Tem Twitter também, o Contragolpe. Mas o Twitter é melhor. Se for seguir, é melhor seguir o meu ou do Lenner, pessoal. A gente responde mais do que esse. Esse a gente mais faz, tipo assim, pra galera que quer deixa ativado lá os recados. Quando sai um vídeo novo, publica lá. Então é melhor. Agora pra mim seguir é esse aí, ó. André Underline Nimpo. Certo?
Boa. Vamos voltar aqui para os comentários de vocês. André, quais são os fãs com mais memória curta? Para os brasileiros, parece que o cara não pode perder, que vira piada. Na verdade, Rafael, o brasileiro é sempre assim, né? Você é tão bom quanto sua última luta. Perdeu, você já era, né? O cara vem com uma sequência gigante de vitória. Perdeu uma, acabou. Podia fazer uma entrevista com o Lineker depois da vitória. O cara é muito receptivo. Ah, pode ser. A gente não é muito fã de entrevista aqui no canal, cara. A gente gosta mais dar as nossas opiniões e análises, né? Mas eventualmente a gente faz. Vamos ver. Cara, você só tem a crescer. O canal tá top. Valeu, de Silas. Obrigado aí. Olha o Júnior chegando, um grande membro do canal. E aí, André? Tô de boa, Júnior? Como é que tá? Vamos nessa? Para mim, o Masvidal não era nem para disputar cinturão. Tecnicamente, ele não é um top 5 dos mil e match. A culpa é do Usyk, que levou aquela joelha do voador e deixou o Masvidal como diva do UFC. Gilberto tá bravo com o Askren. Muita gente tá, principalmente depois da luta dele contra o Jake Paul. Regras do ONE FC favorecem os strikes? Não acho, Leone. Se o wrestling que consegue te derrubar e controlar a luta no solo ganha muito ponto e o cara que tá por baixo, mesmo que esteja batendo, não pontua. Então, também tem vantagem pra galera da luta agarrada, tem que saber usar. Certo? Marcos Vander, oi? Oi, cara. Tamo junto. Vamos lá. Vamos lá. Que tem mais aqui? Se o Usman ganhar mais duas vezes de forma dominante, pode ser considerado o melhor de todos os tempos da divisão? Vamos, tem o tal de Georges St-Pierre, né? Vai ser um dos melhores. Um dos melhores? Um dos melhores está aceitável. Melhor, assim, você vai comprar uma briga muito grande, não sei se vale, não. Claro que a gente responde, cara. Manda mensagem lá que a gente troca uma ideia. Sim. Respondemos, usuário 006. É quase o 007. Quase. Certo? Vamos ver aqui o que está rolando. Partiu torcer para Jéssica. Torcer, a gente pode até torcer, mas tá ruim para ela, hein? O que foi que perguntou aí? Não saiu aqui para minha mensagem. Amanhã sai prévia. Amanhã sai prévia da disputa de Andrade e também da Ana Mayuna? Sai. A gente tem uma notícia para sair amanhã. Tem a Ana Mayuna contra a Jéssica. E aí depois a gente tem mais um vídeo de palpite e o palpitão. Até sexta-feira sai tudo. Adoraria ver mais Vidal versus Thompson 2 e Usman versus Thompson. Seriam boas lutas mesmo, Júnior. Usman cogitou uma subida de categoria caso Adesanya também suba. Você acha que ele tem chance contra o top 5 de ser campeão? Complica bastante a vida dele, hein, André? Complica bastante. É tipo assim, se for fazer uma luta direto pelo cinturão, ok. Agora, se for lá, não, vai ser um campeão dominante, acho que não dá. Depende de quem ele tiver lá, ele pode vencer. Viu que o Charles está ficando forte da academia? Vai dar trabalho esse menino aí em Instagram. Instagram Librior, tá sempre na área aí, valeu, cara. Será que o Charles leva a cinta? Chandler é um adversário mais perigoso que o Charles já pegou na carreira. É, na minha opinião, tão perigoso quanto o último que o Charles pegou, que é o Ferguson. Eu acho sim que é uma luta difícil, que o casamento de jogo não é bom pro Charles, mas ele tem total condição de vencer. Palpitão, mandou aí Usman, Zeng e Valentina. O meu foi esse não, o meu foi Usman, Namajunas e Valentina. Que horas vai ser a luta do Lineker? Perguntou o Maurício. Então, falta uma luta agora, que é a do McLaren contra o Wakamatsu, e depois é a luta do Lineker. Então é isso. Não temos hoje como fórmula da vitória a luta agarrada, como jogo de quedas em cadeia e tudo mais. Acredito que no futuro teremos um antijogo para isso, igual rolou para o Jiu-Jitsu. Eu acho que sim, o Graciano. Eu acho que é sempre isso. Alguém dá um passo numa determinada direção e alguém tem que criar um remédio para isso. Por exemplo, a galera está usando muito chute baixo, o chute que pega logo ali abaixo do joelho. Tem vencido muitas lutas. O Poirier venceu o McGregor, sim, né? Então tem algumas lutas que estão sendo vencidas dessa forma. Então
É, daqui a pouco alguém vai criar um remédio eficiente para bloquear esse chute, para o cara não conseguir fazer funcionar. Então é isso. Um vai criando um jeito de vencer, o outro vai criando um jeito de neutralizar. Essa é a evolução do esporte. E o Borracho, quando voltar, vai pegar quem? Acho que ele saiu do top. Não, ele continua ali como top 2, atrás apenas do Whittaker. Eu gostaria de ver ele voltando contra o Cananier. A gente fez um vídeo aqui no canal analisando o futuro dos médios. Muita gente querendo ver ele contra o Vettori. Eu prefiro ver Striker contra Striker. Queria ver ele contra o Cannonier. O freguês Donaldson Silva comentando no ONE UFC. É isso mesmo, Rodrigo. É isso mesmo. Rich Franklin, que foi o campeão antes do Anderson Silva. Não, não trabalho só com o YouTube, não, cara. Na verdade, aqui é que eu. Não tem renda que me sustente aqui, não. Muito pequena. Se Charles quiser rolar os dados e trocar em pé. Vai se dar mal. Maxwell, eu acho que também. Eu acho que, embora ele tenha melhorado muito na trocação, ele ainda é um cara muito acertável. E lutando contra um cara que tem um poder de nocaute grande, que é o caso do adversário dele, eu acho que não é uma boa rolar esses dados, não. Não é uma boa mesmo. Galera, eu acho que vale a pena eu já narrar essa primeira luta aí para vocês pegarem um esquema de como é que a gente vai pontuar e tal, né? O que que vocês acham? Ou a gente deixa só para a hora do Lineker? Coloca então, vamos fazer uma nova votação. Agora ou Lineker? Coloca aí, agora ou Lineker? Agora ou Lineker? Agora ou Lineker? Tô esperando. Agora ou Lineker? Maxwell mandou um agora, Maurício mandou agora, Jimmy Cruz mandou agora. Alguma notícia de Zabit? Agora, beleza. Deixa eu ajustar o nome dos lutadores aqui, porque tava com o nome teste. E aí a gente já vai para o Akamatsu. Beleza, todo mundo quer agora, vamos agora. Beleza, como a gente não tem pontuação, round a round, eu vou mudar de tela aqui. Isso, como a gente não tem pontuação round a round, eu vou colocando para valer. Agora a gente vai ter que McLaren contra o Akamatsu. E eu vou aumentando o tamanho da barra ali e a gente vai vendo, certo? Eu vi uma vez o André dando entrevista na TV faz tempo, uns 2 ou 3 anos. Eu dando entrevista? Como te acho no PicPay? Essa é fácil. Tá aqui, ó. Só procurar aí. Se tiver alguém nos comentários com noções de treino de Jiu-Jitsu para me falar se viajei ou não, agradeço porque nunca quer dar meu sensei de Judô com as técnicas greco-romanas, só voava. Tá falando que ele tá pedindo uma aula online aí, o Graciano. Então, galera, eu vou narrar para vocês. A gente vai ter aí agora, começando o McLaren contra o Akamatsu. A gente tem uma barrinha vermelha e uma barrinha azul. Conforme o cara for abrindo vantagem, eu vou aumentando o tamanho da barrinha vermelha e o tamanho da barrinha azul. E assim que a gente vai conversando sobre quem está na frente. Para quem não sabe, a pontuação aqui ela é feita sempre. Não é round a round, é pela luta como um todo. E para a gente poder ter essa noção aqui e conversando, eu vou fazendo desse jeito, beleza? Lembrando que o Akamatsu é o quarto do ranking, né? Então, uma luta que é bem importante. Acho que o ONE terceiro melhor evento de MMA do mundo. A posição deles agora é essa mesmo, né? O Akamatsu vence, mandou aí o Marcos Vander. Vamos lá, Marcos.
O Reese McLaren é o quinto do ranking. Então, quarto do ranking contra o quinto do ranking é uma categoria. É a categoria peso mosca, né? Que o campeão é o brasileiro, Adriano Moraes, o Miquinho. Então, é uma luta relevante para essa categoria, para essa divisão. Só anônimos. Só anônimos para o nosso público, né? Mas é, concordo com você. McLaren vai levar. Ele sai na frente. Entendeu? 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 Piadinha boa demais. Vamos lá, gente. Vamos começar o round. Eu vou narrando para vocês. Vamos trocando essa ideia, certo? Tocaram no luvas, foram para trás e vamos lá. André, você acha que o Karate e o Wrestling são duas modalidades fundamentais na vitória do lutador? Se o número da difícil anular, concordo. O cara que domina trocação wrestling fica complicado. Boa noite, Lúcio. Chegando aí. Vamos lá. Começamos aí a luta. Toque de luvas no centro do queixo. Vamos lá. O Akamatsu tentou um bom jab ali avançando, mas acabou ficando no vazio. O McLaren está girando, evitando os golpes. Estão no centro do. Dividindo ali o centro do queixo no momento. Nossa! Avançou em linha ali o Akamatsu, mas não conectou nada. O McLaren conseguiu evitar muito bem, recuando lá. E já foi pro o ataque das pernas. Pegou, levantou pela cintura, tá tentando quedar. O Akamatsu tentou duas vezes, não conseguiu. Na saída do clinch, o Akamatsu conseguiu uma cotovelada alta ali. Bom momento do Akamatsu, o McLaren tentou. Tá claro que o Akamatsu quer nocautear e o McLaren quer levar a luta pro solo, né? Chute baixo agora aplicado pelo McLaren. Tentou o jab, o Akamatsu evadiu. Categoria peso mosca é uma categoria que os caras mudam de nível muito rápido, né? De novo o ataque ali do McLaren, tentou derrubar. O Akamatsu conseguiu reverter a posição e colocou o McLaren deitado de costas pro solo. Lembrando que no One. Quem tá por baixo tá sempre perdendo, né? Não tem essa do cara que tá por baixo, tá com a guarda ativa. E nesse momento a gente tá tendo aí o McLaren no solo. Tentou atacar um triângulo, não conseguiu. Tá tentando atacar um braço ali, puxando a cabeça do Akamatsu, o McLaren. Vamos ver se ele consegue estabilizar a posição para fazer o ataque. Não conseguiu. Puxou de volta para dentro da guarda. Tá controlando a posição ali por enquanto, por cima, o Akamatsu. Tá vencendo esse round. Ataque de braço agora pro McLaren. Tentou fazer, não conseguiu. O Akamatsu estava esperto, tirou o cotovelo de dentro ali da guarda. E segue agora. Eu vou, inclusive, deixar o comentário de vocês aqui. Eu acho que vai ser melhor. Aí, pronto. O Akamatsu segue controlando a posição no solo aí. Passamos de 2 minutos de luta. O Akamatsu tem 1 minuto que tá por cima aí. O McLaren esboçou algumas tentativas de finalização ali, mas não foi. Não foi muito bem efetivadas, né? Não chegou a levar perigo para o Akamatsu. O Akamatsu segue ali controlando a posição, mas agora o McLaren tentou pegar o pé dele, ele desistiu e voltou para o jogo em pé. Voltaram para o jogo de trocação os dois lutadores. Bom upper aplicado pelo Akamatsu, tentou um cruzado agora, mas foi contragolpeado com um cruzado aplicado pelo McLaren. McLaren que está usando a guarda de canhoto, então fica aquela coisa de bateção de luva, as duas mãos da frente são embaixo, tentou um overhand gigantesco do meio da rua e depois, para se aproximar, e depois grudou o Akamatsu. Agora tá espremendo o McLaren contra a grade. Tá de olho ali o juizão para ver se não tem uma mão na grade. O Akamatsu conseguiu dar mão com mão. Pelo jeito, vai tentar levar a luta pro solo, já que levou vantagem nesse aspecto aí no início deste primeiro round. Vamos ver como é que ele vai sair dali. Tá com mão, o McLaren não tá nem fazendo menção de esgrimar. Agora tentou duas vezes, mas não conseguiu passar o braço. Tá tentando puxar pro lado ali o Akamatsu. Se defendeu o McLaren, controlou bem o peso, distribuição de peso ali no quadril. E não foi levado pro solo. Pô, o Akamatsu acho que vai desistir disso aí, vai tentar voltar pro jogo de trocação. Ele até tentou, soltou as mãos, mas na hora que ele soltou, o McLaren reverteu e colocou ele de costas no solo. Agora o McLaren tá forçando a barra, foi lá nas duas pernas do Akamatsu, que está empurrando a cabeça do McLaren para baixo, abriu bem as pernas ali para poder se defender. Pressão do McLaren agora tentando levar para o solo para poder tirar um pouco do atraso. Até o momento ele está perdendo a luta, né? Conseguiu colocar no solo, bateu de lado, voltou já o Akamatsu, que conseguiu reverter a posição e colocou de novo o McLaren de costas na grade e está na posição de dominância.
Tentou varrer a perna ali o Akamatsu, o McLaren malandro conseguiu manter o equilíbrio, continuou em pé. Agora o McLaren reverte a posição e coloca o Akamatsu de novo de costas na grade. Foi lá nas duas pernas, tentou levantar, não conseguiu, ou conseguiu puxar para o lado e agora sim. Tá na posição de montada o Akamatsu. O McLaren rolou por baixo ali, conseguiu tirar ele de cima. Grande movimento. E colocou o McLaren de. Como é que perdeu a posição, né? O McLaren estava na montada e agora tá por baixo. Impressionante aí a movimentação. Que conseguiu ali o. Vamos lá. Vamos fazer a minha pontuação aqui. Por enquanto, eu vi vantagem do Akamatsu. Então vou colocar aqui para ele. Já terminamos aí esse. O meu time está um pouquinho desregulado. Vou colocar uma vantagenzinha aqui do Akamatsu em relação ao McLaren, beleza? E vamos nos preparar, porque já vamos começar o próximo round. Vamos lá. Round 2, por enquanto, o Akamatsu, na minha opinião, tá na vantagem. Já começou o round, me atrasou ali o ano com a plaquinha na frente. Mas beleza, vamos lá. Centro do queixo, os dois lutadores. Por enquanto, vi vantagem do chute alto aplicado pelo Akamatsu, pelo McLaren, desculpa. O Akamatsu conseguiu suportar bem esse chute aí. Vamos ver como é que vai ser o domínio da luta nesse momento. Ah, meu timing está 2 segundos atrasado agora. Pelo menos está melhor do que no round anterior, que estava 10 segundos atrasado, né? Vamos lá. Chute baixo aplicado pelo Akamatsu. Chute na linha de cintura aplicado pelo McLaren. Luta está bem mais morna nesse iniciozinho aí de segundo round. Tentou agarrar ali o McLaren. O Akamatsu conseguiu fazer o sprawl, se levantou. McLaren foi empurrando ele, tá na grade, tomando vários cotovelados na cabeça ali o McLaren, mas conseguiu levar a luta pro solo, pegou as costas. Vamos ver se o Akamatsu consegue sair dali. Tem um ataque no pescoço, já migrou para um ataque no braço ali o McLaren, mas o Akamatsu tá muito esperto, malandro na parada e conseguiu ficar na posição de dominante. Tá em pé ali, fazendo um ground and pound, acertou dois bons golpes ali no rosto do McLaren. E agora tá por cima, dentro da guarda, o Akamatsu. Vocês pontuaram como? Vantagem do Akamatsu no primeiro round? Coloca aí pra mim, o Akamatsu ou o McLaren? O que vocês viram no primeiro round? Vou dar uma olhadinha no chat agora. Agora os dois voltaram em pé, estão trocando joelhadas em pé. O Akamatsu conseguiu uma boa cotovelada na saída do clinch e voltaram pro jogo de trocação. Bom jab direto aí aplicado pelo Akamatsu, mas o esquivo do McLaren foi ainda melhor. O McLaren fez um ataque nas pernas agora. O Akamatsu conseguiu se defender bem. Estão no clinch do centro do queixo. Disputando força para ver quem consegue levar o outro para a grade. Por enquanto, a gente está tendo o Akamatsu com vantagem. Ele está conduzindo ali gentilmente o McLaren de volta para a grade. O McLaren está de costas na grade. Vamos ver se o Akamatsu consegue virar dali. Reverteu a posição agora. O McLaren está colocando o Akamatsu contra a parede, tentando derrubar. O Akamatsu abre bem o compasso. Na força bruta, o McLaren leva para o chão, pega as costas, vai tentando pegar o pescoço. Vamos ver se o Akamatsu consegue sair daí, porque é um bom momento agora do McLaren. Ele já tentou chegar nessa posição várias vezes durante a luta, não tinha conseguido, mas agora conseguiu. Tá nas costas aí, vamos ver por quanto tempo ele consegue ficar aí. O Akamatsu conseguiu, virou a posição, virou dentro da guarda e agora tá por cima, batendo no ground and pound. O McLaren tentando pegar um braço ali para tentar sair no braço, mas não foi possível. O Akamatsu se defendeu bem. E continua por cima. Dudu Gomes perguntando, a próxima luta é a luta do John Lineker. Assim que essa luta aí acabar, a gente já vai ter a luta do John Lineker. Continuamos com a luta agarrada, mas agora ela voltou em pé. E está o McLaren pressionando o Akamatsu contra a grade. Voltamos para o jogo de trocação, desistiram da trocação. O Akamatsu tentou fazer um ataque nas pernas ali, mas muito lento. Tá bem cansado ali o Akamatsu, hein? Será que o gás acabou?
O Jimmy falou que o McLaren tem alergia nas costas, não consegue manter, não consegue mesmo, hein? Tentou derrubar agora o McLaren, o Akamatsu reverteu a posição com a tentativa de guilhotina, mas afastou e voltou de novo o McLaren atacando, e agora estão no clinch, o Akamatsu conduzindo o McLaren de volta de costas para a grade. O McLaren não quer ir para lá não, tá fazendo força ali contra, deu uma joelhada na linha de cintura, mas a pressão do Akamatsu que tá apertando ali o McLaren contra a grade. Me parece que o Akamatsu está bem cansado, hein? Saiu do clinch com um direto, tirou até o protetor bucal ali do McLaren do lugar. Tentou dar mais um, mas não deu tempo. Outro ataque agora feito pelo McLaren. O Akamatsu de novo refuga e volta para o jogo de trocação em pé. Os dois atletas estão cansados. Nossa, que direto. O McLaren tentou agora, mas passou batido ali por cima da cabeça do Akamatsu, que se fez um bom pêndulo. E agora voltaram para o clinch no centro do queijo, joelhada para cada lado. Vamos ver como é que essa luta desenrola daí. Faltando um pouco mais aí de 25 segundos para acabar este segundo round. Eu continuo vendo uma vantagem do Akamatsu. Não acho que ele vai conseguir reverter neste momento, certo? Lineker, o Gedaf está perguntando, a luta é no peso galo, mas o peso galo do One é de 65,8, é o 66, seria equivalente ao pena do UFC. Terminamos aí mais um round, eu vou já mudar aqui minha pontuação. Eu continuo vendo vantagem do Akamatsu, vamos botar aqui a barrinha azul. Vantagem, abrir um pouquinho mais aí o Akamatsu em relação ao McLaren. Primeiro e segundo round para ele, tá com grande vantagem. Vamos ver se acontece. Mandei um pix, vê se deu bom. Júnior Graciano, obrigado, cara. Não tá aparecendo aqui para mim na tela. Daqui a pouco o Lenny me manda a confirmação aí. Mas sempre dá bom, gente. Sempre dá bom. Fiquem tranquilos. Sempre dá bom. Vamos lá agora, terceiro round. Deixe o like e se inscreva, o Ítalo tá sempre mandando bem. Obrigado aí, Graciano, valeu pela moral. Tamo junto, irmão. O cara tá sempre na área aí com a gente. E vamos lá, vamos pro terceiro round. Todo mundo pronto? Todo mundo pronto, então vamos lá. Toque de luvas no centro do cage. E vamos pro terceiro round. Nossa, tentou avançar o McLaren, tomou um direto de encontro ali do Akamatsu. Akamatsu atacou com o jab direto, o jab ficou no vazio, mas o direto conectou duas vezes já. Cruzado agora do Akamatsu entrou. McLaren estava bem perdido, mas fez um ataque ali de cintura, conseguiu pegar a cintura do Akamatsu. O Akamatsu conseguiu girar com a cotovelada e agora o McLaren está tentando derrubar ele contra a grade. Tá no desespero ali porque estava passando um aperto. Cabeça abaixo entre as pernas ali o McLaren. Continua tendo a cabeça empurrada para baixo pelo Akamatsu, continua tomando muito golpe. Foi pro single leg agora o McLaren, mas eu acho que tá sem força, ele tá ali mais para respirar e tentar se recompor. Tentou levantar na força bruta ali, o Akamatsu não conseguiu. O Akamatsu segue ali, mesmo tentando pressionar na grade, segue golpeando a cabeça do McLaren. Empurra para baixo e golpeia. E o McLaren não consegue evoluir a posição dali. Tentou puxar para uma posição de sacrifício. Mas não conseguiu. Tá descansando o McLaren, né? A luta tá parada ali, com ele segurando as pernas sem conseguir fazer nada. O Akamatsu também não quer sair dali, não quer se movimentar para não correr o risco de ser derrubado. Tentou mais uma vez a queda ali o McLaren, mas de novo não conseguiu. Saiu do clinch agora o Akamatsu e voltaram pro jogo de trocação. McLaren tá bem exausto. Chute baixo aplicado pelo McLaren. Difícil dele conseguir reverter a situação. Parece que não tem mais armas ali não. Chute baixo aplicado pelo Akamatsu. Jab direto agora aplicado pelo Akamatsu. De novo. Usando bem bastante essa combinação aí o Akamatsu. Faltando 3 minutos para terminar esse terceiro e último round. Lembrando que a próxima luta é a luta com o John Lineker. A luta do brasileiro aí que está na luta principal. Chute baixo aplicado pelo McLaren, devolvido pelo Akamatsu. Trocaram jabs ali os dois lutadores. McLaren tá dando um saltinho ali, querendo mostrar que tá com gás, mas meu amigo tá balangando complicado, tá bem cansado.
Vamos ver. Chegamos na metade aí desse round. Mais um ataque de pernas feito pelo McLaren. O Akamatsu está dando cotoveladas ali, uma atrás da outra. E o McLaren resistindo, acabou se perdendo a perna ali. A vantagem do Akamatsu segue crescendo. McLaren de novo tentou um ataque de pernas, não conseguiu. O Akamatsu segurou a cabeça dele, colocou uma joelhada ali no rosto. Mas o McLaren resistiu e está agora pressionando o Akamatsu contra a grade. Eu não estou vendo os comentários de vocês, o que aconteceu? Aí. Relaxa que eu já tô sóbrio, não tô falando em de um mês, mandou aí o Júnior Graciano. A galera deu uma zoada pra ele, com ele na live passada. Mas ele tá aí sempre dando moral pra gente, cara. Obrigado, valeu a força. McLaren segue espremendo ali o Akamatsu na grade, mas ele tá numa posição mais de descanso, cara. Ele não consegue fazer nada, segura no single leg, não tem força e vai sendo golpeado no rosto, cotovelado e soco ali. O Akamatsu continua se mantendo em pé e continua golpeando. E abrindo uma vantagem cada vez mais larga. Tá segurando no single leg, vai perder a pegada. Já perdeu a pegada do braço direito, o McLaren. Só tá fazendo força ali contra o Akamatsu na grade. Tomou joelhada no rosto. Ora. Pela posição que a cabeça dele tá ali, tá bem tranquilo, inclusive, pro Akamatsu dar joelhada. Só não tá dando uma joelhada porque não quer correr risco de ser derrubado. Conseguiu se desvencilhar o Akamatsu. O McLaren tá bambo, cara. Tá muito bambo. Se o Akamatsu apertar um pouquinho o passo, ele vence. Tentou chute alto, passou no vazio. O jab do Akamatsu também ficou no vazio. Mais um ataque de pernas feito ali pelo McLaren. Teve a cabeça dominada, tomou uma, duas joelhadas. Naquela posição ali é permitido joelhada. Três. Não vai resistir não, hein? Tá com a cabeça no chão ali, tomando um ground and pound violento do Akamatsu, que pegou um side control ali, um controle lateral, um quatro apoios, girou, conseguiu voltar em pé o McLaren, mas aí com esse tempo de luta não tem mais o que fazer. Mais um direto do Akamatsu entrou, trocação franca entre os dois, fim de luta. E aí a gente teve uma vantagem maior ainda aplicado pelo McLaren, pelo Akamatsu. A luta praticamente não mudou. Para o McLaren, o Akamatsu é larga vantagem para mim vencendo a luta, certo? Então é isso. Próxima luta que teremos já vai ser. Ah, tá errado aqui a câmera, hein? Olha, deixa eu corrigir aqui. Pronto. Vou cortar esse trechinho aqui da câmera. Qual canal tá passando? Perguntou o Valmar. Está passando no canal do One Championship no YouTube. Você procura lá o One Championship, tá passando ao vivo com a narração em inglês lá e eu tô trazendo para vocês aqui com a minha narração e as minhas impressões em português. Manda um Lenny me procurar assim que possível no PicPay, por favor, André, e me faz uma cobrança nesse ID aqui. Não consegue fazer a leitura não aí, Israel? Nesse PicPay? Usa o Pix do PicPay, cara. Acho que foi 29, 28. Pô, Luiz Neto, a gente não pontua desse jeito. No one, né? A pontuação é pelo round inteiro, não tem pontuação. Então, mas eu concordo com você que a vitória aí foi do. O Akamatsu, ó. Isael, vou fazer um upgrade aqui para você conseguir. Fazer o código de barra, mas eu não posso deixar muito grande, não, porque senão incomoda as pessoas, né? Vamos lá. Vê se você consegue ler o código de barra aí. Jogo rápido. Olha o código de barra. Beleza, já chega, né? Tá muito grande. Vou tirar agora. Conseguiu, conseguiu. Não conseguiu, não consegue mais. Beleza. O Akamatsu pegaria um DJ por um Title Eliminator? É possível. É possível que aconteça. Porque o Demetrius Johnson
querendo ou não, ainda continua com um hype muito grande em cima do nome dele, né? Inclusive, tem uma chance do Demetrius Johnson ter uma revanche contra o campeão. Não sei se isso faz muito sentido, mas pode ser que aconteça. O Israel falou: acho que foi. Beleza, então. Eu acho que o código de barra para o PicPay tem que ser um pouco maior. Vou deixar ele maior, um pouquinho maior aqui. Deixa desse tamanho. Mandei o Pix também e a chave não apareceu para você. Pois é, o que acontece? Tanto o Pix quanto o PicPay, eles estão cadastrados. Opa, agora deu ruim. Eles estão cadastrados para mandar mensagem aqui para mim automática. Mas a gente está tendo uma dificuldade porque o Streamlabs, que é quem faz esse controle para mim, não está conseguindo fazer com que isso funcione. A gente está tentando vendo uma alternativa aqui em que tenha um sinal um pouco melhor, que a resposta chegue um pouco melhor. Quando eu faço os testes, funciona, sempre chega. Mas não está funcionando bem para vocês mandarem, não está chegando na hora da live. Isso está me incomodando bastante. Eu queria ter esses alertas funcionando aqui e não estão aparecendo. E é muito chato isso. Não sei o que acontece, não sei se é o Streamlabs que não consegue pegar essa informação, não sei se é o YouTube que não consegue transferir, ainda não achei qual é o problema. As bolsas do One são altas, André? O pessoal fala que o One paga bem sim. Os eventos asiáticos pagam muito bem. Estou vendo as lutas ao vivo, isso aí, Helder Rabelo. Bela, toda essa semana vai ser top. Lawrence Larkin, Michael Page, Romero, Anthony Johnson, Sérgio Pettis. E Arculeta, não é nessa semana, né, Leone? É dia 7. Essa semana não tem Bellator, não. Essa semana tem PFL. Semana que vem, que vai. Na outra semana, dia 7, que vai ter o Bellator. Certo? Já deixei meu like. Boa, Luiz. Chega junto. Fala, André. Beleza, meu irmão? Já estava indo dormir, mas só passei para deixar meu like. Valeu, parabéns e obrigado pelo trabalho. Valeu, Lincoln. Tamo junto. Com todo respeito, não conheço esse John Lineker. Você não conhece o Mão de Pedra? Então você vai conhecer hoje. Bom demais. Acho que a culpa é minha que tô no Acre. KKKK. Maldade. Vixe, confundi. Pois é. Aqui constou que foi. Então foi. O Ryzen faliu, Gilberto? Nesse momento de pandemia, eles entraram num perrengue financeiro muito grande. Não sei se faliu, mas se não faliu, chegou perto da falência. Semana vai ter live no Chung contra Big Dash. Na outra semana, você está dizendo? Não sei, cara. Ainda não. Sérgio Pettis está no Bellator. O Anthony Pettis luta nessa sexta-feira. E a gente vai fazer aqui, tá no PFL. Vai enfrentar o Collard. Vamos lá. Sexta-feira, esta semana, tem PFL Anthony Pettis. Na outra semana, dia 7 de maio, que a gente vai ter Anthony Johnson contra o Romero, também vai ter Sérgio Pettis, o irmão menor, certo? O PFL vai passar no Canal Combate. Sim, vai passar no Canal Combate. Deixa agora esclareceu. Esse UFC tá finalizando só lutão. Demais vi... Se mal o mais ao vencer, o Dano White vai sorrir à toa. É verdade. Que horas começa? É a próxima luta, vem me jogar? A próxima luta já é Lineker contra o Woffen. Deixa eu, inclusive, corrigir o nome dos lutadores aqui. Já vai ficar maneiro para a próxima rodada. Lineker contra Worthen. Com N o nome dele, André. Digita certo aí, pelo amor de Deus. Não vai me passar vergonha. Escrever errado o nome do cara. Desculpa. Opa, desculpa, que horas começa o PFL na sexta e o UFC no sábado? O UFC no sábado, cara, não tô por fora dessas horas. Mas, ó, o que eu sei, eu acho que os dois começam por volta das 9 horas. Mas eu não tenho certeza pra te falar, cara. O engajamento nesse canal tá ficando bom demais, André. Parabéns, obrigado aí, Luiz. O engajamento são vocês que estão fazendo isso. Eu que tenho que agradecer. Não é não?
Lembrando que a gente já soltou o vídeo daí do nosso palpite de Masvidal contra a Usman, vai sair ainda da Valentina contra a Jessica Andrade, vai sair também da Ana Mayunas contra a Willi Zeng, também vai sair palpitão, tem vídeo de notícia, essa semana vai ter vídeos aí, bastante vídeo, 2 ou 3 por dia aí até o final de semana, então fiquem ligados para não perder nada. Certo? Card preliminar, sábado, começa às 19 horas, isso aí. Obrigado aí, Augusto César, mandando já a info. O Nathan Schult vai lutar sexta. O cara merece reconhecimento. Leone, não, a gente vai transmitir o que for passando no canal Combate. Eu não sei se ele vai transmitir todas as lutas. Eu espero que transmita pra gente poder falar de todo mundo, mas não tem como garantir. Às vezes ele não. É a primeira transmissão que ele vai fazer do PFL, então pode ser que seja diferente. Salve, John! Chegando junto aí, John Eric. Vamos lá. Pra quem não sabe, a pontuação do One é diferente. A gente vai pra luta agora principal, a luta de John Lineker. A pontuação do One é diferente da pontuação do UFC, né? Ela não é pontuada round a round. Ela é feita uma pontuação da luta inteira, quem chegou mais perto de vencer. Então, se você conseguir um knockdown, vale muito ponto. Tentativa de finalização, vale muito ponto. Quando tá no solo, só quem tá por cima pontua, quem tá ali por cima batendo. Então, é uma pontuação diferente. A categoria de peso é diferente. A gente fez uma... A gente fez um vídeo explicando para vocês as diferenças básicas de pesagem, categoria de peso e tal do One pro Bellator e o UFC, que é o que a gente está mais acostumado. Então, aconselho vocês que assistam lá, até para acompanhar melhor essas lives de quarta-feira que a gente está fazendo, contém lutas interessantes aqui pro Brasil, certo? Eu não estou pontuando round a round, porque não faz sentido. O que eu fiz aqui foi uma barrinha azul e uma barrinha vermelha, e conforme o lutador vai vencendo, a barrinha vermelha ou a barrinha azul vai aumentando. Quem tiver com a barrinha maior no final vence. Então é mais ou menos assim que vai pontuando, certo? Não sabia da regra dos pontos. Então, John, depois dá uma olhada no vídeo da gente. A gente fez um vídeo legal. Não sei se tá. Será que tá no meu Ctrl V aqui? Deixa eu tentar. Aí, tá no meu Ctrl V ainda. Esse vídeo aí, ó. A gente fala das regras do ano. Anota aí, coloca nos seus favoritos e depois você assiste. Que horas é a luta do Lineker? É agora, Bruno, é agora. O adversário dele tá entrando no cage. E já vai entrar o John Lineker que a gente vai falar. Semana que vem tem Ed Alvarez de novo, né? No One. Vai ter live? Vai. A gente vai fazendo live conforme a demanda de vocês, gente. A gente tá tendo uma live aqui que tem que é menos de 100 pessoas. É uma live. A gente, quando faz uma live de bate-papo, na terça-feira tem mais gente. Então, se a demanda continuar pequena, não sei se a gente vai fazer live de todos os eventos do One. Mas evento que tem luta maneira, lutador interessante, como é o caso de hoje, a gente vai fazer assim. Rapaz, pontuaram uma luta inteira, deve ser um processo do caramba. Deve ser mesmo, cara. E a gente tá tentando refazer esse mesmo processo aqui. Pelo amor de Deus, só o Masvidal ganhar, eu deixo o UFC enquanto ele campeão, vai ficar diva demais. Vai ficar. Mas se ele ganhar, Gilberto, imagina só as lutas que podem fazer, hein? Você pode fazer ele contra o Covington, você pode fazer ele contra o Nate Diaz, você pode fazer ele contra o Leon Edwards, todas as lutas que tem problema, rixas. Quero fechar a aposta, mandou o Ivan. André, você acha que a Zeng ganha por decisão ou nocaute? Eu acho que quer ganhar na Mayunas. Atrapalhei tua sequência aí. O Lenner, eu não sei do que vai. Já gravamos o vídeo, mas só vai ver amanhã. Imagina o Masvidal versus Covington, bateria 1,5 milhão de pay-per-views. Ou, imagina, Masvidal contra Nate pelo cinturão. Melhor coisa é ter troca de campeão. Vamos ver se vai rolar. Alguém já achou o Yair? Não, Rafael, o Yair ainda tá fugindo. Tá tentando encontrar um canto pra ele. O adversário do Lineker parece ser duas categorias acima. Cara, o Lineker sempre vai ser pequeno. Sempre vai ter desvantagem. É o karma do Lineker. E ele tá lutando na categoria 66 aí, né? Então, maior a diferença, tende a ser maior a diferença ainda, né? Careca é o melhor comentarista ao vivo do YouTube. Obrigado aí, Bruno. Não sei se sou não, mas a gente tenta.
Tá passando ao vivo no canal do OneFC, em que você acha essa liberdade de zero custo do OneFC. Eu acho fantástico, porque a gente consegue fazer com que o esporte seja mais popular. Eu acho que o OneFC tá mandando bem demais quando ele faz isso. Aliás, os vídeos das lutas, ele também posta depois a luta inteira. Se você quiser assistir todas as lutas que o Lineker fez, ou todas as lutas dos outros campeões, você, só você jogar no Google, no YouTube, você vai achar a luta inteira. Bom demais. Meu Deus, você é corajoso, vai entrar com um ódio comunista no coração. No sábado podia ser você e Lene na live, o card merece. Bruno, o problema de fazer os dois fazerem a live é quem vai fazer o vídeo de resultados, né? O Lene é que tá fazendo isso por enquanto, então não sei se vai rolar. Por que o Davidson e a divisão não tem o hype do reconhecimento merecido, André? Porque o público majoritário que assiste o UFC é o público americano, e o público americano não gosta dessa categoria porque fala que é categoria de criança, tem um preconceito danado contra a categoria de mais leves. O Bellator só o preliminar, verdade. O Renato Moicano falou na live dele, na Twitch, que o Lineker tivesse 1,70 de altura, ele seria campeão peso pesado. Ah, o Lineker é um monstro mesmo. Aí, ó, ele tem 1,60, vai enfrentar aí o Worthing, que tem 1,70. Luta interessante, tô animado. Deixa eu mudar de tela aqui, pra gente poder já... Já estão apresentando os lutadores aqui, e a gente vai... Faz no outro dia. Pô, mas a gente perde muito view, Bruno. Uma coisa é o que a gente quer, outra coisa é o que a gente precisa fazer aqui para sobreviver no YouTube, né? É só bater 100k inscritos, mais ou menos 1000 membros, que esses caras farão tudo. Vamos curtir e compartilhar o canal. Verdade, a gente vai evoluindo conforme o pedido de vocês. Se o UFC transmitir ao vivo no YouTube, o AdSense não compensaria? Acho que não, eles ganham mais com pay-per-view. Eles ganham mais pay-per-view. Tô vendo no site do ONU e ouvindo vocês. É isso aí, Ricardo. O objetivo da live é essa. A gente fazia a transmissão aqui, comentando o que está acontecendo com vocês, e vocês têm a imagem. A gente faz a mesma coisa no UFC, né? Quem consegue assistir o UFC, vai assistir no UFC e no combate, ouvindo a narração da gente, o Bellator, a mesma coisa, é isso. Meu CC IPS58, médio e bravo na gente que é de 95. Te falar que o cara que tem talento é muito difícil ganhar, exemplo Pitbull. Eu concordo, mas o problema é o seguinte, quando você tá lutando contra outros caras que também são de nível atlético muito alto, nível técnico muito alto, a sua capacidade ela vai até um limite. Chega uma hora que quando você encontra um cara que tem o mesmo talento que você, o tamanho faz diferença. Verdade é. Se o cara for menos talentoso que você, você menos, mais talentoso, mais menor, consegue tirar essa vantagem. Agora, quando na hora que iguala ali em cima, a situação fica bem complicada. Certo? Galera, então vamos lá. Vamos lá pra luta. Vou parar de ler um pouquinho aqui. Pay-per-view do UFC tá uns 49 Bidens. 49 não, tá 70 Bidens, cara. 70 Bidens. É muito caro. 50 Bidens foi a do Jake Paul contra o Ben Askren, que foi mais barato. Certo? Beleza, vamos começar a luta. Primeiro round. Galera, tá passando no canal do One Championship. O Lineker já foi pra cima. Já tá encurralando o Worthing no canto. Chute alto do Worthing. Lineker foi com dois golpes na linha de cintura. Lineker tá caçando o Worthing. O Worthing fintou um chute baixo. Lineker tentou o soco na linha de cintura, errou. Pressão do Lineker pra cima do Worthing, que já tá se ganando ali. Tá girando na beira da grade. Chute alto do Worthing. Lineker bloqueou e voltou com um cruzado na linha de cintura. Chute baixo aplicado pelo Lineker. A massa do Lineker é muito forte, né, cara? Cara, o Lineker fechou os olhos e foi pra cima dando um golpe na linha de cintura. Tomou um na cabeça ali, mas deu quatro na linha de cintura do Worthing. Chute baixo aplicado pelo Lineker, tá indo pra cima, segue aplicando na linha de cintura, o árbitro mandou parar, chute baixo ali aplicado pelo Lineker. O cara reclamou, o árbitro mandou parar. Lineker tá dando tempo ali pro Worthing se recuperar. Mandou tanto o Lineker quanto o Worthing irem pro canto, corner neutro. Vai mostrar o replay agora. Cara, foi um soco baixo do Lineker. Pô, golpe baixo com soco, Lineker. Aí não, né? Aí não, né? Tomar cuidado, meu amigo. Tomar cuidado. Tomar um cartão aí não. Vamos lá. Voltaram pra luta, bateram luvas no centro do cage. Chute baixo aplicado pelo Worthing. Continua circulando e o Lineker tá caçando ele. Tentou o jab ali, o Worthing, pra tentar tirar o Lineker. Lineker avançou de novo com golpes do corpo. Duas cruzadas de novo na linha de cintura. Chute alto do Worthing ficou na guarda do Lineker. Outra vez ele chutou e o Lineker foi na linha de cintura. Lineker segue acertando ali no corpo. Agora acertou dois cruzados no rosto.
O Worthington resistiu por enquanto, chute baixo aplicado pelo Lineker. O Lineker tá com uma estratégia muito maluca, né? Abaixa a cabeça e sai dando porrada. Chute alto do Worthington ficou na guarda do Lineker. O Lineker segue cercando ali. Aplicou cruzado ali de cintura à cabeça. O Worthington, por enquanto, vai resistindo aos golpes do John Lineker ali. Lineker entrou agora com um upper cruzado. Não conseguiu conectar porque o Worthington foi pro lado. O Worthington entrou na trocação franca. O Lineker, linha de cintura à cabeça, dois cruzados de novo. Chute alto do Worthington. O Lineker bloqueia o chute alto e já vai com um golpe na linha de cintura. O Worthington tentou o jab. O Lineker foi de novo, linha de cintura à cabeça. Nossa, o Lineker tomou um jab de encontro agora, desequilibrou, bateu no chão e voltou. Chute alto agora do Worthington. O Lineker bloqueia e vai de novo na linha de cintura. Chute baixo agora do Worthington. Por enquanto o Lineker tá levando vantagem, mas ele tá com uma estratégia muito louca, cara. Colou a mão agora no Worthington, a mão esquerda colou, o Worthington deu uma balançada, grudou no Lineker. Sentiu agora a mão de pedra o Worthington nessa metade do primeiro round. Saiu do clinch, o Lineker tentou de novo, linha de cintura à cabeça, mas conseguiu só o linha de cintura à cabeça, o Worthington já não tava mais lá. Chute baixo do Lineker. Ele deu um chute baixo com um cruzado no rosto. Na sequência ele tentou o upper, mas aí saiu da linha de cintura. Mais dois golpes na linha de cintura aplicado pelo John Lineker. Lineker segue pressionando o Worthington. Esses cruzados do Lineker são muito poderosos. Mas você vê que tem muita força. Mas a técnica tá um pouco de lado, né, cara? O cara só tem um tipo de soco pra fazer. Complicado. Vamos ver. Vamos ver como é que ele consegue se sair aí. Cruzadinho com a mão da frente agora aplicado pelo Lineker. Conseguiu conectar no rosto o Worthington. Segue cercando ele o John Lineker. Tá na curtíssima distância. Linha de cintura, cabeça. Mais uma vez aplicado pelo John Lineker. Tomou um jab, mas conseguiu colocar os seus golpes poderosos, de novo, duas vezes a linha de cintura agora, John Lineker. Segue pressionando bastante o Lineker. A desvantagem de altura dele tá gritante, ele tem tomado muitos jabs ali na lateral da cabeça, né? No lado esquerdo da cabeça. Mas ele tem trocado os jabs por golpes na linha de cintura. Agora o Worthington tentou derrubar, o Lineker se levantou. E na saída do clinch, o Worthington conseguiu um bom cruzado no rosto do Lineker. Então, eu tava falando que a lateral da cabeça do Lineker já tá vermelha, mas ele tá trocando o jab na cabeça por golpe no corpo. Por enquanto, tá levando vantagem de John Lineker na minha pontuação. Segue pressionando, segue caçando o Worthington. Vamos ver quanto tempo o Worthington vai conseguir se resistir. Nossa, cruzado do Lineker entrou no alto agora. Trocou um direto por um cruzado. Chute na linha de cintura aplicado pelo Worthington. O Lineker devolveu com chute baixo, jogou o Worthington no chão que bateu e voltou. Voltaram para o jogo de trocação. Lineker tem que melhorar um pouquinho essa defesa. Tentou chute baixo de novo, John Lineker passou no vazio. Faltou um minuto para terminar este primeiro round. Lineker de novo acertou a linha de cintura. Pressão do John Lineker. Vamos ver se ele consegue crescer a partir daí. O Worthington entrou com um bom direto. Lineker cruzado na linha de cintura. O Worthington tá abusado. Baixou a guarda ali para o John Lineker. Acho que está sentindo que a... Sentiu que a mão do Lineker talvez não faça tanto dano assim nele, que ele consegue aguentar. Nossa, mas foi falar isso, tomou um direto, caiu no chão, acabou a luta. Fim de papo! O Lineker mudar o golpe, em vez de ir com cruzado, entrou com o direto. No que ele entrou com o direto, o Worthington já caiu, ele foi embaixo pra cima ali e deu mais um confere, acabou a luta. Que... Aí, pra quem disse que não conhecia o Mão de Pedra, tá aí, meu amigo. Mão de Pedra, bom demais. Pra quem não viu, tá passando lá no One, o canal do One Championship. Você pode ir lá, dar um play lá no ao vivo, dá pra você voltar, ver a luta, vai mostrar o replay agora. A Marisa falou, falei André, nocaute no primeiro round, mandou bem. Que pedra, acabei de chegar, já chegou com a luta acabada, acabou de nocautear, o John Lineker acabou de nocautear com o direto. Direto limpo. Direto limpo. Tava dando só cruzado, o cara tava se defendendo só lateralmente já, e aí o John Lineker entra por um golpe no meio da guarda. No que ele conectou o direto, ele fechou a fatura. Já caiu meio apagado, meio grog, ele foi pra cima e fez mais um golpe no ground and pound. Excelente! André mandou aí, que muqueta, hein? Pois é, que pedrada, que lapada, o cara caiu duro, pois é. Mão de pedra mesmo, demais. Lineker e Jessica Andrade, você não precisa ver a luta para saber como eles estão atacando igual um touro bravo. Se pega, desmonta. É verdade, lutou muito parecido. Bibiano vai ser zebra contra a Lineker. Será? O UFC poderia fazer isso que o One faz. Tô pagando quase 250 conto no pacote.
que tem Canal Combate. É caro, né? Próxima luta do John Lineker vai ser pelo cinturão, com certeza. Vitória por nocaute aí do John Lineker, nocautaço. Vamos ver o que ele vai falar na entrevista pós-luta e eu trago aqui para vocês. Ricardo mandou um fui, valeu, obrigado aí, cara. Estamos de volta, temos live na sexta-feira com o PFL, vai ter Anthony Pettis. Então se inscreva no canal para não perder nada, tá? Vamos lá. Nocaute, olha aí, foi um nocautaço mesmo. Lineker é um bicho. Silas mandou um eu falei. Todo mundo foi de Lineker aí, né? Vamos ver a entrevista do Lineker, vamos ver o que ele vai falar. E eu vou trazendo aqui para vocês, certo? Tá com o celular na mão, acho que vai ler alguma coisa ali de John Lineker. Vamos ver. PFL vai passar no combate? Vai sim, Alcimar. O Orton vai mijar sangue, cara. Tomou muito golpe na linha de cintura, Eric. Verdade. A mão dele é muito pesada. O cara nem tentou derrubar, vai. Foi pro espelho. Vou rever o nocaute. Pedrada, né? O Cedric tá mandando aqui, pedrada. Foi mesmo. Você perde em não ter um lutador com esse super emocionante. Pois é, mas aí também tava difícil casar a luta pra ele, a grana pra ele não valia a pena. Lineker é da categoria do Miquinho? Não, uma categoria acima. Morreu, mas passa bem, mandou aí o Bruce. André, o Lineker é lutador com muita luta e pouca mídia. No UFC, qual que você acha que tem esse, no UFC, qual você acha que tem esse perfil? Cara, tem vários caras que são muito bons e tem pouco reconhecimento no UFC. Eu acho que na verdade todo mundo, né? Todo mundo do UFC, se tivesse o UFC trabalhando em prol do lutador, eles todos teriam muito mais mídia do que tem. O cara não faz diferença o tamanho dele, não. Tem medo de encurtar. O cara é brabo. André, trocar mão com o Lineker não é pra qualquer um, não muito. O Lineker falou, ela fez um agradecimento, falou, leu uma mensagem que a filha dele mandou pra ele, que ele sempre conseguiria vencer. Agora tá perguntando o que ele quer fazer. Pediu o campeão. É óbvio, né, que é uma luta a se fazer, né? Lineker vai voltar para UFC? Acho difícil, hein? Ele foi demitido porque ele gritou com o UFC dizendo que ele queria lutar e ninguém casava luta para ele. Casaram uma luta contra o Corson Reagan e ele acabou perdendo. Aí o UFC dispensou ele. Tá em coma, mas passa bem. Que patada, foi feia mesmo. Peguei o bonde andando na correria. Que luta é essa? A luta foi do John Lineker. Enfrentou ali o Troy Worthen. Valendo uma vaga para disputar o cinturão do One UFC e o John Lineker nocauteou o cara no primeiro round, diretaço no rosto ali. O cara acordou, eventualmente ele vai acordar, Valmar. O Lineker tem mão de pedra e queixo de aço, é verdade, ele já aguentou muita pancada no UFC. E a gente tem, ó, dia 28 de abril, o Eddie Alvarez, que não conseguiu lutar semana passada, vai conseguir lutar, hein? Vai enfrentar o Won Yon, que lutou hoje, inclusive. Então vai ser uma luta bem maneira aí a gente ver o Eddie Alvarez lutando, né? A gente acabou não vendo ele lutando na semana passada. Tradutor é horrível, concorda, Andressa? É horrível e atrapalha. Evento muito mais emocionante do que o UFC. Calma também, né? Esse final de semana o UFC tá muito bom. André, por que você não traz vídeos das pesagens? Cara, não tem. Só quando aconteceu alguma coisa diferente, né? Apesar de meio chato, vocês não acham, não? Você viu a notícia de que a Ronda Rousey tá grávida? Isso quer dizer que é dos carecas que elas gostam mais. Sempre é dos carecas que elas gostam mais, Ítalo. André, você ainda vão fazer o quadro de criaturas míticas? Claro que vamos. A gente tá dando um tempo porque não faz sentido fazer um atrás do outro, né? Mas vamos fazer sim. Muito interessante as lutas do Muay Thai do One. São legais de ver. Corey teve sorte que a luta. Que a luta do. No fim, porque jorrou sangue na fuça dele, não entendi o que você quer dizer. Só tem uma luta? Não, essa foi a última luta. Acabou. Foram cinco lutas
no transmitidos lá pelo canal do One de hoje. O povo asiático sempre valoriza essa categoria de lutadores mais baixos. André, você acha que o Holloway ainda luta pelo cinturão esse ano? Eu acho que não. Infelizmente, acho que não vai dar tempo. Mas acho que luta pelo cinturão no início do ano que vem. O Júnior Graciano que falou que o pessoal valoriza a categoria mais baixa. Certo? Bibiano versus Lineker, palpite? Vou de Lineker, cara. É impressionante a agressividade do Lineker. Achei que ia arrancar o fígado do cara. O problema do Lineker é essa cabeça baixa, né? Você vê que ele tava usando o mesmo golpe o tempo inteiro. Na hora que ele usou um golpe diferente, ele se deu bem. O Lineker é uma criatura mítica. O Lineker do tamanho de adulto pode ser uma criatura mítica tanto quanto o Demetrius Johnson com altura de adulto, né? André, você acha que a Adesanya desce pra pegar o Masvidal numa super luta caso o Masvidal ganhe? Não. Não tem como a Adesanya descer de peso, não, cara. Ademir, acho improvável. Lineker representa Paranaguá. Representou mesmo, hein? Galera, isso mesmo. Deixem um like e se inscrevam. Infelizmente, a gente vai... A luta já acabou. Foi muito rápida a luta. E a vitória aí do brasileiro John Lineker. Minota. Lineker brutal. Brabíssimo. Rod, mão pesadíssima. Estou pronto para pegar o Adesanya, Rod. Lineker, criador de galo. André é um lutador que quase não vejo ninguém falar, mas tem um cartão impressionante do Chelemenko. O cara só tem lutaço. Tem muita gente que é assim, meio apagado no UFC mesmo, né, cara? Novo contragolpe tá bem? Tá indo bem esse canal sucesso. Tá indo bem. Lineker é foda mesmo. Campeão, o campeão Bibiano Fernandes tem 41 anos. Isso aí. 41 anos e segue como campeão do One. E agora tem essa pedreira chamada John Lineker pra enfrentar. Se não me engano, o Bibiano, a última vez que ele lutou foi em 2019. Já tem um tempinho que ele tá parado. Acho que a estratégia é forçar os body shots pra o cara baixar a guarda e entrar direto limpo. Pois é, mas ele tava entrando os ganchos no gancho cruzado, né? Tava pegando só golpe lateralizado. Quando ele pegou um golpe direto em linha, ele deitou o cara. Oi, Fábio. Fábio chegando aí agora. Lineker lutou contra quem? Fabrício, ele lutou contra o Troy Worthen. E ele, como tava como primeiro do ranking, agora conseguiu uma chance, provavelmente, para disputar o cinturão contra o Bibiano, que é o brasileiro, que é o detentor do cinturão. O Ídolo falou que vai de Bibiano. Me julguem. Tá corajoso, hein? Parabéns pela diversidade de conteúdos em relação às demais organizações. Para nós fãs do MMA em geral, é algo gratificante. Obrigado aí, André. Mas é aquele negócio. A gente vai fazendo essas lives e vai fazendo enquanto vocês querem, enquanto vocês pedem e vão dando audiência. Na hora que a galera começar a não assistir, a gente entende que vocês não gostam e a gente para de fazer e vai tentar fazer outra coisa, né? Cedric mandou aí, Bibiano que se cuide. Coisa tá pesada pra ele. As mãos... Cara, o Lineker tava hoje um monstro. Baixou a cabeça... Dava a testa pro cara da jab enquanto ele acertava os cruzados ali. Impressionante. Lineker contra o Francis, pronto. Lineker de 1,90m lutaria mesmo. Tá confiante no Charles, André? Eu tô apostando nele por enquanto. Não sei se vai dar, mas eu tô apostando nele, Valdeir. Qual lutador do One teria chance de ser um campeão do UFC? Eu já falei isso mais cedo, é difícil a gente falar... Porque os lutadores do ano teriam que fazer uma escolha. Ou porque a categoria do ano pesa diferente. Por exemplo, o Lineker está lutando aqui na categoria dos galos. A categoria dos galos do ano é 66 quilos. A categoria dos galos no UFC é 61 quilos. Então, para ele manter a mesma categoria, ele teria que baixar de peso. Então, ou ele corta peso, ou ele vai lutar nos penas. Que os penas do UFC têm o mesmo peso dos galos no One UFC. E aí ele luta contra caras maiores. Então, ou ele luta contra cara maior, ou ele corta peso. Então é muito difícil você comparar. Se você for comparar, por exemplo, o Bibiano e o Lineker, eles vão lutar no UFC em qual categoria? Pra gente poder saber se eles teriam como crescer lá. Então é uma coisa complicada. Mas eu acho que o Miquinho é um cara bastante talentoso. É, o Adriano Moraes. Aí, chegamos um novo membro. Eric assinou aí pro peso pesado. Eric já era membro do canal, tava aí como moderador. Fez aí... mais um upgrade agora pro peso pesado. Você tá no grupo, não tá, Eric? Tá lá no Telegram com a gente. Boa! Canal Contra Golpe é a melhor live de eventos comentados que temos no YouTube atualmente. Brabíssimo. Obrigado aí, Lucas. A gente se esforça pra trazer o conteúdo melhor pra vocês. Lineker mata até os penas. Não duvido dele, não.
Pois é, o problema é a diferença de tamanho, né? O Lineker encurtado, complicado. A luta dele contra o Sanhager foi, então, o Davi contra Golias total. E o Sanhager cozinhou ele, né? Aí é complicado. Tá no grupo ainda não? Tem que entrar. Vou botar lá a publicação, não sei se já tá. No canal antigo tá, dos membros, eu vou colocar no canal novo também. Não só mãos, também cabeça de pedra, absorção de golpes impecável. Mais de 50 lutas e nunca foi nocauteado. Pois é, ele aguenta demais mesmo. Aqui deu zica no cartão, fui clonado. Que isso, Augusto? Que merda, hein, meu irmão? Boa sorte aí pra resolver esse pepino. Chabu quando acontece essas coisas. Opa, Gilberto Lima entrou aí como membro também. Membro peso pesado. Obrigado, Gilberto. Valeu aí por se juntar a essa família. Eu vou fazer uma postagem para vocês no grupo aqui, no grupo, na comunidade. Aí, Gilberto entrou aí, ó. Novo membro. Pelo menos uma animação apareceu. Três vezes na tela, bem bagunçado. Mas pelo menos apareceu. Obrigado, Gilberto, por ter se tornado membro aí do canal. E vou fazer uma publicação com o um linkzinho para os membros pesos pesados para entrar lá no grupo do Telegram, certo? Crossover. Vamos lá, o que aconteceu? Meu cartão também foi C6, o Valmar. Caramba, gente, que merda, hein? Isso é mó bad. Cartão clonado é uma bad. Tem como se tornar membro via Pix? Boa, Graciano. Eu não sei. Talvez o YouTube aceite. Eu não sei como é que ele tá funcionando lá. Eu acho que ele não aceita. Ele aceita PayPal. Ah, você pode ter um Pix do PayPal. E aí você paga com Pix e vai pra lá. Acho que tem como. Entendeu? Eu sinceramente não lembro as formas de pagamento de cabeça. Lineker é kamikaze demais. Se vale da mão e do queixo. Pois é. Won tem categoria peso pesado? Tem. Lineker. Quem perguntou foi o Andrei. Agora o Coronel Troutman. Bom nome, Coronel Troutman. Lineker com esse punch e nunca sendo nocauteado. Cara, ele tem um queixo muito resistente. Ele vai pra cima com a baixa cabeça e vai pra cima igual um trator. É impressionante. Coreanos falou que Bellator paga mais que o UFC. Bem mais, Ademir. Não só paga mais. Mas o que acontece? Ele paga mais para ex-UFCs que já tem fama, já tem fã, já consegue fazer um patrocínio bom. Quem começa no Bellator. Não é tão melhor assim, né? O que você acha sobre Usman e Masvidal? Alcides, soltamos o vídeo hoje, demos nosso palpite 10 minutos de vídeo comentando aí os prós e contras de Masvidal e Kamaru Usman e o meu palpite do Lenner. Dá essa moral, dá mais um viewzinho aí. Vai lá que tá lá pronto. Lineker injustiçado no UFC demais. Foi mesmo, Vitor. Eu acho que a birra que ele comprou lá, ele tinha motivo para reclamar, né? Não dá para fazer direto pelo Pix, tem que depositar no Google Play ou no PayPal. O Augusto César mandando aí o bizu. Então, se você fizer o Pix pro Google Play ou pro PayPal, você consegue, mas direto não tem. O Rory, depois da guerra com o Lawler, é uma criatura mítica? É uma criatura mítica para baixo, né, Gilberto? Infelizmente, não é uma criatura mítica que tá melhorando. O Júnior falou: tive o mesmo problema da galera de clonagem de cartão. Caramba, gente, que bad isso aí, hein? Você viu que o Usman recusou ser treinador do TUF? Acho que ele e o Masvidal seriam melhor que os que vão ser. Eu também acho. Eu acho que seria mais divertido de assistir o Masvidal como treinador do TUF. Meu Otávio já apontou 50-25 Batista, 50-45 Batistaca. Poder de nocaute do Punch seria genética? É impressionante. Cara, tem genética, mas tem treino também, né? Genética ajuda bastante. Ronda Rousey sem trocação é criatura mítica. Serrudo versus Lineker, quem caía primeiro, será? Cara, eu vou ia colocar o Serrudo que tem mais ferramentas, pode deitar o Lineker ali, ficar no ground and pound. O Lineker teve dificuldade contra caras que derrubaram ele. Se bem que ele tá bem baixinho, né? O centro de gravidade do Lineker é lá embaixo, né? O cara é pequenininho. Para mim, Usman não tem oponente à sua altura. Vou torcer pro Luke subir na categoria. O Luke seria um bom desafio, mas o Luke eu acho que tem que fazer alguns refinamentos no jogo dele. Acho que tá faltando um pouco ainda. O Júnior Graciano falou assim: fechou, vou fazer. Beleza, cara. Tenta aí e qualquer coisa dá um feedback pra gente. Que a gente tenta criar alguma forma de ajudar vocês a conseguir essas coisas também. Hoje estou sem criatividade para trocadilhos. Perdão, Dana Brasileira. Mandou aí o Ítalo. Pra mim, vamos lá? Enganu ou Jake Paul? Você tá brincando comigo, né? Agora o Jake Paul é a melhor trocação do planeta? Vocês estão de sacanagem, né? Mas falaram, esses eventos asiáticos são bem melhores aqui no Brasil. R$ 750 é complicado,
Eu moro no norte, tenho que ir para o Rio, não paga nem a passagem. Eu não. Ah, você está falando do quanto recebe? Eu não entendi, Júnior, o que você está falando. Rose vence a Zeng, quem duvida vai quebrar a cara. Mandou aí o Gustavo Lima, olha aí, né? Lineker nocauteia o Cerrudo com um uppercut. Na entrada de queda, mandou o Eric do Gonski no melhor estilo Minotauro, ou uppercut. Manda mensagem aí, 140 pessoas online, obrigado a todo mundo que curtiu, a todo mundo que compartilhou a live, que está aqui com a gente até esse momento. Lembrando que sexta-feira a gente tem live do PFL, PFL que vai passar no Canal Combate, né? A gente vai ter Anthony Pettis na luta principal contra o Collard, então é um PFL interessante. E no sábado a gente vai ter também a live aí de UFC 261, três disputas de cinturão, né? O Whindersson contra o Popó, quantos rounds será, Vitor? Essa luta não foi ajustada ainda, tá só na conversa. Eu quero uma assistir, acho que vai ser legal. Se der Jéssica, eu vou para São Paulo e as manas de moto bicho. Não entendi nada, mas ok. Falei quanto a gente recebe para ir lutar nos eventos nacionais. Ah, Júnior, beleza, verdade. Sim, se tratando de evento nacional, pagando para brasileiro para fazer uma luta, e evento asiático, pagando para os asiáticos fazerem luta, ele paga bem melhor. Onde assistir esse evento da PFL? Saulo, vai passar no Canal Combate. O Canal Combate comprou os direitos do PFL. Tomara que o Pets não vire um Eric Silva. Também espero isso, John. Lineker avança igual boi brabo. Excelente lutador. É bom de ver, né? Mas é dar um frio na espinha, né? Porque o cara daquele jeito também toma golpe pra caramba, né? André, se o Rory ganhar o torneio do PFL, o Dana contrata ele novamente? Se sim, ele chegaria como top? Eu acho que sim, acho que chegaria como top 5, enfrentando um top 5 direto. Pelo menos, né? Lineker sempre avançando, vamos dizer. A luta do o Akamatsu e McLaren foi muito massa também. Foi sim, Caio. Eu gostei, mas o McLaren cansou bem, hein? Cansou bem no último round. Valeu pela live, André. Boa noite a todos. Valeu, Cedric. Tamo junto, irmão. O Nathan ganhar o terceiro milhão. Vai mesmo, será que vai? A luta é demais. Deixa um like, se inscreva, mandou o Cedric, bom demais. Como que o Horst saiu do UFC? Ele saiu do UFC para ir pro Bellator, se tornou campeão do Bellator, Arthur. Na época o Bellator ofereceu uma grana boa para ele, e agora ele saiu do Bellator e tá tentando a sorte no PFL. É isso? É isso. Nada, o Whindersson, será que vai ter o Vitão e Luísa Sonza? Galera, não consegue parar de lutar usar o Whindersson. Lineker, UFC, será que volta? Acho que não, hein? Cheguei tarde, já acabou, Luiz. Mas você pode assistir as lutas lá no canal do One Championship. Lá no YouTube do One Championship, se você buscar lá, tem a live que foi transmitida hoje, dá pra você ver as lutas. E também ele depois disponibiliza a luta inteira no canal, então dá pra você ver. Você acha que o Rory hoje ganharia de um top do UFC? Cara, complicado porque a gente não sabe qual o Rory que vai aparecer. Se for o Rory motivado, o Rory com sangue nos olhos, acho que tem chance sim. Lineker vai nocautear o Bibiano. É, a luta a se fazer agora é essa, né, Mauro? Lineker contra Bibiano. O melhor evento do mundo é brasileiro, o Jungle Fight. Lá é guerra todo dia. Ai, meu Deus do céu. Lineker sempre trazendo orgulho pra Paranaguá. Bora, mão de pedra. Mandou bem demais mesmo, Guilherme. Nocauteou ali com um direto muito poderoso. Muito bem. O que achou do evento, André? Foi bom essa vez? Foi bom sim, cara. Pelo menos as lutas não foram frustrantes, né? Não acabaram com cartão vermelho e tal. Foi um evento interessante, curti. Dessa vez foram só cinco lutas o evento, né? Evento bem curtinho. Acho que o Jungle Fight faliu. Não faliu nada, só não tem consistência, Gilberto. Daqui a pouco ele volta. Pra ele voltar tem que ter público, né? Não pode ter nada no Brasil, então vai esperar. Ele quer o GP de 1 milhão, o McDonald's. Com certeza, né? Vamos ver se ele vai conseguir ganhar. Eu acho que tem chance. Quando tem Rumble contra Romero? Perguntou o Saulo, dia 7 de maio. Verdun no PFL, será que passa fácil pelo Renan? Cara, eu acho que o Verdun tem tudo para ser campeão dessa temporada do PFL. Será que o Ngannou tem chance contra o Tyson Fury? Chance tem, mas para mim o favorito é o Fury com toda certeza. Alguém sabe algum site bom para rever as lutas passadas do UFC? Canal Combate? Combate Play?
Pô, ninguém fala do Charles do Bronx pra ver como o cara não tem mídia. Esses caras têm que fazer o cursinho contra o McGregor. Pois é, John, mas a gente vai falar. Fica tranquilo que vai ter vídeo dele, vamos comentando. Por enquanto, a gente, ele tá na preparação e a gente tá ansioso pra ver ele enfrentando o Chandler aí. Mas com um evento do tamanho desse UFC 261 no meio do caminho, o UFC 261 atrai todos os olhares pra ele. Não entendo como o UFC perdeu o Lineker. O cara só faz luta empolgante, perguntou aí o Mauro. Falou, né? Comentou aí o Mauro. Pois é, cara, o problema é que ninguém queria casa luta pra ele, ele tinha uma bolsa grande, ele chiou, falou, ó, o UFC me ligou, casa luta pra mim, eu me libero e tal, deu um piti. O UFC casou ele com o Cody Sanhagen, ele perdeu, o UFC mandou ele embora, né? Então é isso. André, esse evento do UFC tem tudo pra ser o melhor do ano? Cara, tem muitos eventos do UFC que sempre vem com essa hype de ser o melhor do ano. Esse tem tudo pra ser um dos melhores. Três lutas pelo cinturão, lutas empolgantes, acho que vai ser bem legal. O Eric falou que o X-Video tem de tudo, acho que deve ter até a luta do UFC. Explora lá, Eric, depois me fala. André, o Fame MMA é um evento de lutar ou uma espécie de EW? Eu não conheço o Fame MMA, Mateu. O John Eric falou assim, os caras somos nós, os BRs. Eu não sei do que ele tá falando, mas tá bom. Essa live já tá com 2 horas e 15 minutos, meus amigos. Quem luta melhor, Sterling ou o ator da Record? Meus amigos, olha só. Vocês querem vídeo de resultado dessa luta do Lineker aí? Não sei se faz muito sentido. Eu acho que eu vou fazer só pra constar. Fúria favorito, André? Contra o Ngannou? Lutando boxe é, né? Gilberto, lutando boxe é. Lineker falhou em uma porrada de corte de peso. Foi um conjunto de fatores pra ele sair do UFC. Concordo. Dos três cinturões, quem você acha que tem mais chance de perder a cinta? A Willy Zeng. Faz sim, sim, faz sim, bacana, beleza, vou fazer. Não dá pra colocar vídeo da luta, mas vou colocar umas fotinhas e vou comentar com vocês. No boxe brasileiro tem algum que tem capacidade de ganhar um campeonato mundial? Tem, Esquiva Falcão. Tem o Robson também, Robson Conceição. Tem o Yamaguchi Falcão. Tem o Teixeira, que já ganhou, inclusive, o cinturão. Acabou perdendo, mas já ganhou. Logan Paul McGregor, quem vence mais? Quem vende mais hoje? Ah, o McGregor vende mais. Você tá, Logan Paul é o irmão mais velho do Jake Paul, que lutou contra o Ben Askren, né? Logan Paul é o outro irmão. É, conhece o canal MMABR? Não, Arthur, não conheço. Robson passando carro. Pois é, tá mandando bem. Robson Conceição tá indo bem. André, sábado vai fazer todas as lutas do UFC? Todos eu não sei, mas eu devo fazer umas 8 lutas do card. É bastante já, né? Queremos o único canal que cobre esses eventos menores. Valeu, Graciano. Obrigado, cara. Brendo Vera ainda está no One? Não sei, John. Deixa eu ver. Vê se dá pra saber. A última luta dele foi no One em 2019. Tem tempo, cara. Tá com 43 anos, é capaz de estar aposentado já, né? André, o que você acha de uma luta de boxe entre Kleber Bambam e Alexandre Frota? Acho que isso não é MMA, né, cara? Isso é show. Boxe, isso é show. André, o que está mais dominando... Né? André, o que está dominando mais no UFC? Luta agarrada ou shot kill? A luta agarrada tem... Onde a luta acontece? Determinar onde a luta acontece é, quem tá, é o que está dando mais vantagem hoje. Aldo merecia revanche contra... José Aldo merecia revanche com o grego. Grego? Pede redução aí pra esposa e faz todas as lutas, André. Pois é, difícil, cara. O esporro é grande, Roger. John Jones versus Ngannou, quem ganha essa? Rapaz, luta complicada. Mas como eu já vi, eu não sei como é que o John Jones vai chegar nos pesos pesados, por enquanto eu tô colocando Ngannou. Pode ser que mude de ideia. Vamos ver como é que vai ser as coisas que vão sair do John Jones até lá. Tô muito confiante no nosso Charles do Bronx. Vai voltar com aquele cinturão pro Brasil e você. Eu tô apostando nele, Frederico. Luta apertada. Casamento é ruim pra ele, mas acho que ele pode vencer. Mesmo com aquele coice que o Ngannou tem na mão, eu apostaria no Ngannou. O Fury cairia duro. Cara, controle de distância, movimentação, clinch, não é a mesma coisa. Lineker, quem venceu, já venceu. Dadier nocauteou no primeiro round com um diretaço no rosto.
Excelente vitória aí do John Lineker. Dillashaw luta quando? Já tá marcado, né? Quem perguntou aí foi o... Quem perguntou? Luiz Gustavo. É, 8 de maio. Cacete, kkk. Pois é, foi um nocautaço. O soco do Ngannou é mais forte do que o do Joshua. Mas não é só soco, cara. Boxe não é só soco. Tem técnica, movimentação, a combinação, entendeu? Movimentação de cabeça, movimentação de perna. Entender como é que é o jogo do adversário, encaixar o melhor golpe, encontrar a brecha. É muita coisa para muita coisa além de quem tem o soco mais forte, né? Mas no boxe o Ngannou ia usar sua maior arma, direto e o punch. Pois é, ia. Mas e como é que ia ser a movimentação dele, Gilberto? Se o Robert Whittaker descer a categoria, de categoria, o que acha dele contra o Usman? Cara, o Robert Whittaker já lutou na categoria dos meio-médios e era bem fraco lá. Era um lutador mediano de top 5 para trás. Top 5, não, difícil chegar ao top 5. Subiu para os médios e virou campeão. Então, ele não cortar peso enfraquece o Robert Whittaker demais. Fury mata o Francis. O negócio no boxe é diferente. É isso aí que eu tô falando, Valmar. Também acho. Anthony Joshua é campeão olímpico de boxe e o Ngannou ganhou o quê no boxe? Pois é. O que acha o Charlinho foi muito inteligente ao ir para o Flow Podcast para atingir o público BR. Mas você acha que foi um tiro no pé ele continuar no shootbox? Eu não acho não. Tá funcionando muito bem para ele até agora. Ele lá na Macaco Golden Team também tá fazendo bons treinamentos, tem evoluído bastante. Acho que ele tá evoluindo nesse sentido, não tem por que ele sair. Foi nocauteado pelo Thompson, me lembrou aí o Anthony Lázaro falando do Whittaker, né? Quando vai dormir outra Poirier ou vai buscar a cinta de novo? Eu acho que ele. Cara, eu tô achando que ele vai vencer o Poirier. Vamos ter que aguentar, hein? Meus amigos, olha aí, estamos com 2 horas e 20 de live. Essa live já foi bastante longa. Eu tenho que fazer ainda a edição dos vídeos, a gravação do vídeo resultado e a edição do vídeo para vocês. Então, não vai rolar pra gente sustentar essa live por mais tempo, mas muito obrigado a todo mundo que esteve aí, quem mandou superchat, quem mandou Pix também, quem contribuiu aqui pro canal, quem se tornou membro do canal, quem se inscreveu, todo mundo que tá aí dando essa moral pra gente, muito obrigado do coração. Amanhã, lembrando, amanhã eu vou estar fazendo live lá no canal do MMA Pride Brasil, tá? O MMA Pride Brasil tem uma live que começa amanhã às 8h30 da noite, vai até às 10 horas, a gente vai estar lá comentando o card do evento dessa semana. Então vão lá assistir a gente vai estar no canal dos caras, o canal é muito bom. Então vão lá, o Léo Salles e o Rodrigo Tanuri vão estar nessa live junto com a gente, então vão até lá e assistam, certo? Se inscrevam no canal dos caras, dessa moral. Então tem live amanhã no MMA Pride Brasil. Na sexta-feira tem PFL, transmissão aqui. No sábado tem a transmissão aqui do UFC 261. Então tem live todos os dias. E domingo tem live da ressaca. Então tem live. Teve live quarta, vai ter quinta, sexta, sábado e domingo. Sendo que a live de amanhã vai ser no MMA Pride Brasil, certo? Então é isso, meus amigos. Se inscrevam no canal dos caras que a gente vai estar lá amanhã. Muito obrigado a todo mundo que está aqui. A gente se esperando o posto para entrar no Telegram. Vou colocar agora, fiquem tranquilos. A gente se vê na próxima. Um abraço e até mais.